Olá, muito boa tarde para você que nos acompanha aqui no canal oficial do YouTube da Federação de Futebol do Distrito Federal, a FFDF-TV. Hoje, mais um grande jogo do Campeonato Candango Feminino, dia de decisão. Ceilândia e Sobradinho jogam disputando uma vaga na semifinal. Jogam também pelo direito de representar o Distrito Federal no Campeonato Brasileiro da Série A 3 do ano que vem, os dois times aí empatados em pontos na classificação o Ceilândia é o quarto colocado o Sobradinho é o quinto, Ceilândia portanto com a vantagem do empate nesta decisão e buscando aí também a terceira colocação, quem sabe para ficar melhor chaveado aí nas semifinais da competição. Os dois times vão entrando em campo, a gente já traz a informação para você. Temperatura de jogo aqui no estádio Abadião para você acompanhar esta partida. Os dois times entrando na festa aí nos né? fogos de artifício da equipe do Ceilândia. A temperatura de 28 graus, mas o tempo que vai esfriando aqui, o céu bastante encoberto nesta tarde aqui no estádio Albadião em Ceilândia. Eu sou o Antônio Lacerda, vou acompanhar com você todas as emoções desse jogo. Ao meu lado, Rômulo Maia, que vai trazer agora a sua expectativa para o jogo. Boa tarde, Rômulo. Boa tarde, Antônio. Boa tarde a todos que nos acompanham. Mais uma transmissão aqui pela Federação de Futebol do Distrito Federal. E, Antônio, posso me dizer entusiasmado de ver uma festa tão bonita no futebol feminino, né? A gente sempre aí tentando valorizar o nosso querido futebol feminino. E a gente vê uma festa para a entrada dessas duas equipes, Ceilândia e Sobradinho, que jogam aqui com um jogo muito importante, né? A vitória é fundamental para buscar uma vaga na Série A3, para buscar um calendário a mais para ano que vem. Então, um jogo que vai ser muito importante para ambas as equipes. A gente vai falar um pouco ao longo da transmissão, sobre como vêm as duas equipes para o jogo, mas um jogo muito importante para ambas as equipes. Eu tenho certeza que a gente vai ver um grande jogo aqui, Antônio. Maravilha. Vamos falar de arbitragem. Quem comanda o apito nesta tarde aqui no estádio Abadião é o árbitro Matheus de Moraes, assistente número um Kleber Alves Ribeiro, assistente número dois o David Santos Pinheiro e o quarto árbitro é o Francisco Diego Bezerra. Portanto, essa equipe que vai comandar o jogo aqui no Estádio Abadião. Vamos agora para as escalações, começando com o time da casa, o Ceilândia, escalado pelo técnico Moacir Júnior, com Valéria, camisa número 12, número 16, Amanda, 2, Tálita, 3, Luana, meia dúzia para Michele, 5 Vitória, 7, Nonato, a Rafa tem a camisa número 8, 10, Irla, 25 Alane e vem com a camisa número 9, a Tainan, artilheiro do time na competição. E agora o Sobradinho escalado por Pedro Henrique. Novidade aí, portanto, na equipe do Sobradinho, hein? 12 Milene, 2, dois Ludibárbara, dois de Bárbara, 2 a Ludibárbara Bárbara. 23 Tuane, 5 Drica, 13 Rejane, Samia, com a camisa número 19 e a Marcelinha com a número 6, 8 Eliude, 10 Jéssica, 20 Emanuele, número 9 para a Aninha Romulo Maia. O seu destaque nas duas equipes? A gente vem aí com bons destaques, né? Como já destacamos algumas outras vezes, principalmente no na equipe do Ceilândia, a Mina, né, lateral esquerda, camisa 6, assim como a Thalita, da camisa número 2, duas laterais aí que vem fazendo um grande campeonato, já vinham se destacando né, pela equipe do Ceilândia, fazem mais uma vez um grande campeonato na parte defensiva ali, a equipe do Ceilândia vai crescendo e vai fazendo uma grande competição. A gente tem visto aí as, as duas laterais fazendo um grande jogo, jogando muito bem durante todo, todo esse campeonato feminino, né? E por outro lado, né, a gente vê uma equipe do Sobradinho, uma equipe muito concisa. Que eu gosto de destacar ali sempre é a Eliude, uma atleta que já tem muita experiência aí também, já disputou Série A3 com Legião, já, já, já esteve em algumas outras equipes. É, a Eliude também, a camisa 10, a Jéssica. Dois bons destaques aí também dessa equipe do Sobradinho, Antônio. Maravilha, vejo uma mudança ali na equipe do Sobradinho. A camisa número 18 está em campo, que é a Thaíne. Tainy, tá portanto, está em campo com a camisa número 18. Já já a gente confere aí essa escalação do Sobradinho para você. Que passa, a, a escalação veio, né, Antônio? Para a gente não tinha tá né? é bom explicar para o pessoal? Exatamente, né, que... veio da assessoria de imprensa do Sobradinho. Que A gente recebe, mas às vezes tem essas mudanças, né? Acontece. Tudo preparado no Abadião? Confere ali os últimos detalhes o árbitro Matheus de Moraes. Chegou a hora! Bola rolando no Abadião para Ceilândia e Sobradinho! Sétima rodada do Campeonato Candango Feminino de 2023! Vale vaga na semifinal! Vale representar o Distrito Federal no Campeonato Brasileiro da Série A 3. Vai trabalhando ele. O Sobradinho. Rejane, faz o toque pelo meio com a Sâmia. Abre a jogada com a Lud. Recebe ali na direita, já chega a marcação para cima dela toca de novo com a Sâmia. Eliud, encostou, ela tentou, a inversão da jogada, buscando lá na esquerda a Regiane, a bola chega pelo meio, com a Emanuele, consegue o toque no meio, bola volta até a Sâmia, trabalha ali pelo círculo central, toca de lado, chama ali a participação. Ó, outra mudança ali, pra, me parece, não é a Tuane, realmente já estava a Tuane, é só a Taini que é a novidade. Aí o passe pelo meio, pressiona por ali a Irla, bola volta para a Tuani. Chegando agora na direita com a Lude, tenta achar espaço, passe na frente é para a Jéssica, faz o domínio, chega a marcação em cima dela, já recupera o Ceilândia, vai tentar sair em velocidade, Nonato, faz o passe à frente, tentativa de chegada ali, da Michele, carregou para linha de fundo, teve desvio na Lude, é escanteio para o Ceilândia. Antônio. Oi! Risque aí, é o nome da Aninha como titular. Aninha ficou no banco e a Taína está no lugar dela. Então, agradecer inclusive ao nosso querido amigo Júlio, fotógrafo de extrema qualidade aqui do nosso Distrito Federal, que está nos apoiando aí e nos mandando essa informação agora. Então, portanto, a Aninha começando no banco. Vai para cobrança o Ceilândia, chance de colocar essa bola na área preocupação ali para a goleira Milene, ela que foi destaque no empate contra o Real Brasília, já vem o levantamento, subiu Milene, deu um soco na bola, tira da área, a ah, sobra do Sobradinho que vai tentar puxar o contra-ataque, bola já aberta pelo lado esquerdo, tenta ali fazer o domínio, prende a bola agora, segura, a Marcelinha, aí a Sâmia, joga com a Lud lá na direita, vai trabalhando o Sobradinho, ainda Lude. Lançamento, a bola na entrada da área para Emanuele. Valéria saiu para ficar com a bola e teve choque, hein? Tentou pular ali a Emanuele, mas teve um choque ali sim com a goleira Valéria. Tá sentindo a camisa número 12, experiente, um dos destaques dessa equipe do Ceilândia. Valéria ficou sentindo ali no choque da Emanuele. O jogo começa bastante aberto, as duas equipes indo para frente, Rômulo Maia. Exatamente, então ela até tentou ali sair da goleira, mas acabou acertando sem querer o pé ali na goleira Valéria Você falava dela ser bem experiente, né? 26 anos, atleta que começou no próprio Ceilândia tem, Rodou por algumas equipes, estava na equipe do Paraíso no ano passado Esse ano é, volta ao Distrito Federal para ser titular, Paraíso do Tocantins A né? equipe feminina do Paraíso do Tocantins, é, onde ela já estava desde 2021 e volta ao Ceilândia esse ano para assumir a titularidade. E como você já bem disse, também vem se destacando bem aí na competição. Falta de ataque ali na chegada da Alane para cima da Lude. Para o jogo, Matheus Moraes. Drica. Essa é a Regiane. Já faz o, faz o passe ali à frente. Tentativa de domínio da Marcelinha. A bola acabou escapando. Lateral para o Ceilândia. Aí Amanda. Encosta ali a Thalita, Bola para ela. Chutão para frente. dizia no meio do caminho. Brigou ali a Marcelinha. Foi para o chão. Apto manda seguir o jogo. Rejane chutou. A bola bateu no rosto ali da Irla. Ficou sentindo ali a camisa 10 do Ceilândia. Irla que foi desfalque na última rodada no empate contra o Crespon. Está de volta aí na escalação inicial do Gato Preto. Mais um corte ali da Amanda. Teve desvio. Ali na Sâmia. Na Sâmia não, na Taini. portanto, posse de bola do Ceilândia. Tainan. Protege ali. Briga pela bola. Não saiu, saiu sim. Habito Matheus Moraes indicou a saída da bola pela linha lateral. E a posse é do Sobradinho. Aí a é Rejane. Pra Taine. Apto manda seguir o lance. Irla, tenta o lançamento. Bola muito forte ali na tentativa da Lani. Chega tranquila para Milene. Já já vou mandar um abraço para você que está acompanhando a transmissão com a gente aqui na FFDFTV. TV. Aproveita, compartilha o link da transmissão. Manda no grupo dos amigos, da família. Chama todo mundo para acompanhar com a gente e privilegiar o futebol feminino do DF. Tenta sair o sobradinho ali pelo lado direito. Bola acabou saindo pela linha lateral. Teve desvio na jogadora Nonato, portanto, a posse de bola do Sobradinho. Lude colocando a bola na frente para a Jéssica. Tentou o domínio, ficou pedindo falta, o árbitro mandou seguir o lance e a lateral para o Ceilândia. Bola para Lani, o desvio de cabeça. No meio do caminho tem corte, tocou na bola ali. A equipe do Sobradinho já recupera a posse de bola. Antônio. Rejanes. Tainy vem partindo pela esquerda, vai para cima da marcação, chega também a Thalita, Tainy insiste. Prendeu, procura ali a opção de passe. Tocou de lado para Jéssica. Pode tentar inverter a jogada. Chega a Irla, chuta a bola. Tenta sair a Tainã, brigou Jéssica. Insiste o Sobradinho, falta marcada. Falta que favorece as Leões da Serra. Romulo Maia. Formação que saiu o primeiro gol da rodada, lembrando que os três jogos estão acontecendo ao mesmo tempo. Real Brasília abre o placar contra o Legião e nesse momento volta a liderança é, provisoriamente ali, 14 pontos Real Brasília com esse 1 a 0 vai por enquanto ficando em primeiro. Lembrando que o Minas também joga nesse momento e pode ali tentar buscar essa, essa liderança também. Estrelinha e Minas, né? Outra partida nesta rodada. E o Crespon folgando nesta sétima e última rodada da primeira fase. E lembrando que o Sobradinho precisa vencer aqui para buscar a vaga, né, Antônio? O Ceilândia tem a vantagem, entre aspas, do empate. Vai para a bola Sâmia, para cobrança da falta. Colocou na área, chegada do Sobradinho. A bola correu demais, não deu para ele, Tiro de meta que favorece o Ceilândia. E por falar em Crespon, o técnico do Crespon está aqui no estádio Abadião acompanhando o jogo. É, nosso querido amigo aí está ali acompanhando a partida, vendo um, um time que pode até ser também um adversário ali, dependendo. Na, na verdade, adversário não, na verdade, vendo o feminino, porque não, não teve como ser adversário o Crespon. Só se o Crespo um cair para. Não, se cair pra quarta, fica com o Real Brasília. Não seria adversário de qualquer forma. Mas sempre acompanhando o feminino, como ele sempre acompanhou aqui. Aí o Ceilândia chegando mais uma vez. Alane, reversão. Foi na pressa ali para cobrança. A Michele do lateral acabou errando. Aí a bola esticada para Jéssica. Luana, antecipa, faz o corte. Recupera a bola Mi. Trabalha com a Talita. Inverte a jogada buscando a Amanda na direita, ela faz o domínio, já chega também a marcação da Taini Taini tocou na bola, recuperou a bola, acabou sobrando ali. Tranquilo para a vitória. Queria uma marcação de falta ali, o Sobradinho. Thalita, de novo colocando a bola para frente, por baixo. Chegou tranquilo ali para o Lud que fez o corte, errou o passe Eliud. Aí o toque de lado da Rafa. Nonato, voltou o jogo para a Luana. Essa é a Tálita. Chutão para frente buscando ali a Tainã. ela tenta o domínio, a bola acabou escapando. Briga pela bola, recupera o Sobradinho. Aí a é Marcelinha, voltando o jogo para Rejane. Toca de lado. Drica. Segura a bola ali a Drica. Tenta abrir a jogada na esquerda para Marcelinha. Ela evita a saída pela linha lateral, vai para cima da marcação da Amanda. Bem a Amanda por baixo, faz o corte e coloca a bola para fora. Ainda tem a posse de bola no campo de ataque. O Sobradinho. Rejane. A bola para a Faz o domínio. Tenta girar para cima da marcação. Está pressionada. Ainda tá aí. Insistiu. Tentou a caneta. Foi para o chão. Chegou rasgando ali a defesa do Seranja. Coloca a bola para fora. O árbitro não deu falta. Vai conferir ali como está a jogadora. O que, que aconteceu ali com a jogadora do Sobradinho. Mas não marcou falta o Matheus de Moraes. Mas dá um abraço. Aqui ó, para o Luiz César com a gente, a Lívia, a Gabi, a Jairla, Marcos Vinícius, a Aline, Thiago, Rebeca, Mairo. Muito obrigado a você que está acompanhando. Está trazendo aqui seu carinho sua audiência na FFDF TV. Lembrando, compartilhe o link da nossa transmissão. Chama todo mundo porque é decisão no candangão feminino. Quem passar aqui vai para a semifinal já se garante no Brasileirão da Série a 3 do ano que vem. Rejane cobrou ali o lateral na entrada da área. Tenta tirar a defesa do Ceilândia. Bola desviou na jogadora ali do Sobradinho, portanto, lateral que favorece o Ceilândia. Amanda foi muito ali para frente, o hábito manda ela voltar. Já faz a cobrança. Vitória, coloca a bola para cima. Fica o pé de ganho ali, perto da linha lateral. Tenta colocar a bola no chão a Rejane, mas ela saiu. Posse de bola do Ceilândia. Já fez a cobrança, Irla. Mais uma vez o um lançamento muito forte ali para a Lani. Defesa vai chegar antes para fazer o corte. E falta da Lani. Falta da Lani ali, portanto. Tá sentindo ali a jogadora do Sobradinho. me parece ali a Tuane. Era exatamente a Tuane que sentiu ali na chegada da Alane. A falta foi marcada. A Lívia já cobrou. A Alane chegou com um pouquinho mais de força ali, né? acabou derrubando a Tuani. Já cobrada ali, lá vem o Sobradinho. Tenta sair ali com o um passe à frente, buscando a Jéssica. Já faz o domínio. Bola desviada é lateral para o Sobradinho. Vai chegando a Lude para cobrança, para recolocar a bola em jogo. Eliud. Lude. Volta o jogo trabalhando ali com a Sâmia. Pede no meio a Drica. Passe vai para ela. Deixou passar para que a bola chegasse então até a Rejane. Com um pouco mais de espaço vai levando a bola para frente. Já olhou para a área. Tenta o lançamento. Pegou mal na bola ali a Rejane. Ficou tranquila para a Valéria. Que faz embaixadinha aí a Valéria mostrando o talento chega a Emanuel ali na marcação e o hábito deu pênalti deu pênalti aí a a Valéria foi proteger ali na chegada da Emanuel empurrou a jogadora do Sobradinho pênalti marcado Rômulo Maia e cartão para Valéria é Antônio, às vezes você você pode bater embaixadinha pode fazer das suas mas você não pode simplesmente ir para cima e agredir a adversária, né? Quando a Valéria pega a bola novamente, ela coloca o braço para frente e acerta o atleta do Sobradinho. Então, um pênalti muito bem marcado ali pela arbitragem. E eu confesso, Antônio, que eu estou até agora tentando entender o que a Valéria queria ali, de verdade. A gente está vendo o lance aí de novo, ó. A Emanuele vai ali para pressionar para que ela pegue logo a bola. Ela pega a bola, se levanta empurrando a jogadora do Sobradinho. A Sâmia vai para a cobrança. Tem a chance de abrir o placar o Sobradinho. Matheus de Moraes vai ali, orienta a Valéria. Fala para ela. Não se adiantar ali na cobrança. Sâmia contra Valéria. Doze minutos do primeiro tempo. Autoriza Matheus de Moraes. se prepara Sâmia partiu para a bola, bateu gol é do Sobradinho Bate, mais sorte, emoção na torcida das Leões da Serra, Sâmia, bateu forte, sem chance para goleira Valéria, agora no abadião, Ceilândia 0, Sobradinho 1, um, Romulo Maia. É, Antônio, bela cobrança ali da Sâmia, Valéria foi até bem na bola, mas não conseguiu fazer a defesa, cobrança ali da Sâmia. Que garante ali um a zero por enquanto para a equipe do Sobradinho. Resultado que no momento leva o Sobradinho para três. Num lance ali totalmente esquisito, né? No lance anterior que teve o pênalti. A Samy que não tem nada a ver com isso foi lá, cobrou e abre o placar, Antônio. E agora tem um escanteio Sobradinho. detalhe para comemoração, olhando ali para a arquibancada. me parece que comemorando com o ex-treinador do clube. O Thiago Santiago, que não está no banco de reservas hoje, Hoje o Pedro Henrique assumindo a função aí no Sobradinho. Inclusive fez o T ali, né? Justamente para comemorar ali com o Thiago. Os atletas ainda muito ligadas, né? O, o, o treinador. Aí o lançamento, bola para a área. Tenta tirar a defesa, a bola escorada. Tira ali a defesa do Ceiland, explode ali a Luana. Sobradinho tentou chegar mais uma vez. Briga Irla. Foi desarmada pela Eliude que recebe o passe na frente, vai chegando ali na linha de fundo, chega a marcação para cima dela da Tálita. Bola, bola sobra para Luana. Já volta pro Sobradinho, Lude. Faz o passe à frente, tentativa do domínio ali da Emanuele. Chega para tomar a bola Tainã, recupera pro Ceilândia. Tem a Emanuele ali na marcação dela. O passe à frente, tentativa ali da tabela. Tá valendo tudo isso aí, segundo o Matheus de Moraes. E a Ludi coloca a bola pela linha lateral. Arremesso que favorece o Ceilândia. Afasta a Lud, mais um arremesso lateral para o Ceilândia. Tá no campo de ataque ali pelo lado esquerdo. Já cobrou ali a Mi. Fez a tabelinha pelo meio, a bola vai sobrando com a Luana. Chega a marcação em cima dela, lançamento é para a Alane, forte demais. Vai só proteger ali a Tuane para ficar com o tiro de meta para o Sobradinho. Ajeita a bola ali a Milene. Já cobrou curtinho, trabalhando com a Sammy, a do gol que vai dando a vitória para o Sobradinho. Toca de lado com a Drica. Aí o chutão para frente, buscando a Taini. Amanda aparece para fazer o corte, mas a sobra é da Rejane. Rejane faz o domínio, tem a Nonato na marcação, faz o passe pelo meio, Sâmia, devolveu com a Rejane, estava pressionada por ali. Insiste ali a Nonato, a posse de bola é do Sobradinho. E aí a cobrança, a bola saiu pela linha lateral. Cobrança do lateral, a bola já saiu pela linha lateral. Nonato faz o domínio, duas jogadoras na marcação. Bola desviada, novo lateral para o Ceilândia. Aí a Amanda, buscando ali a Tainan. Chegaram duas jogadoras na marcação, ela acabou perdendo a bola, que fica com a, sobra é a Drica. Trabalha com a Rejane, tem liberdade. Vai avançando a Rejane, carrega o time para o campo de ataque. Passou na frente a Tainan, bola para ela, mas saiu pela linha lateral. Acabou tirando do campo ali a Rejane. O Jairo com a gente, a Vanessa, Evelyn, Dayane, Ludmila. Muito obrigado a todos pelo carinho pela companhia. E o jogo parado mais uma vez, mais uma falta marcada. Ceilândia me parece, Antônio, que entrou em campo muito, muito nervoso, né? Curiosamente, quem precisava vir buscar a vaga era a equipe do Sobradinho, né? Que precisava buscar a vitória. Era a equipe do Sobradinho. mas parece que o Ceilândia, quem entrou precisando de vencer, né? Para todo o custo, para conseguir a vaga. Parece muito nervoso em campo. Muito nervosa em campo as meninas do Ceilândia. Passe para trás da Jéssica. a Bola chega no Eliude. Vai chegar na marcação a Lani. Ela toca de lado. Tentativa do cruzamento. Bola pra dentro da na área nas mãos da Valéria. A bola ia escapando ali. Valéria conseguiu evitar que ela saísse pela linha de fundo. Agora não teve embaixadinha, né? <laughs> Aí o chutão pra frente da Valéria. Buscando a Alane lá na frente. Ela dizia de cabeça, mas a bola sai pela linha lateral. Posse de bola é do Sobradinho. Ludi. Sâmia. Devolve a bola com a Lud, passa pelo meio com a Eliud, volta para a de novo Lud, as três vão trocando passe ali Eliud, Lude, Emanuele, tenta passar no meio de duas jogadoras, chegou ali a vitória, fez o corte lateral para o Sobradinho vai chegando mais uma vez aí a é Lud, Eliud, recebe com liberdade, chegou agora a marcação, acabou perdendo a bola Perdeu para Irla, que deu um chutão para frente ali. A bola ficou de graça para Tuani. Tuane. Tuane toca de lado com a Drica. E aí o recuo até a goleira Milene. Drica. Tem a frente a Lude, Bola para ela. Já recebe ali a camisa número 2 do Sobradinho. Faz o passe buscando a Jéssica, mas o passe saiu errado. É novo lateral para o Ceilândia. Esperando a bola ali. Ami. Agora sim recoloca a bola em jogo. Tentou ali a jogada com a Tainã. Vai ter novo arremesso lateral ali, a Mi. Encosta a Tainã, bola para ela. A sobra fica com a Emanuele Ela tenta passar no meio de duas jogadoras. Foi o chão, falta marcada. Falta a favor do Sobradinho. E aí a reclamação ali, Antônia, que depois da jogada ela teve chutado a bola na tela de Ceilândia. Vamos ver isso no nosso replay. É, não, na, na verdade parecia que tinha pegado, mas pegou não. Ela, ela até sentiu ali pela queda mesmo. E a falta foi bem marcada, né? O Matheus estava bem bem posicionado ali para marcar a falta. Aí a é Lud, já cobrou ali com a Eliud. Lud agora voltando o jogo até a Drica. Trabalho sobradinho. Sâmia. Chega ali na marcação a Irla. Ela toca de lado. Bola vai chegando para Marcelinha. Faz o domínio, vai para cima da marcação da Nonato. Prende Marcelinha. Nonato chega na marcação. Ela tentou o passe para a Rejane. A bola passou. Lateral para o Ceilândia. Aí Amanda. Corte da Rejane. Novo lateral. Nonato pediu a bola para ela fazer a cobrança. Buscando ali a Tainan. Fez o domínio. Na verdade a Alane. Acabou perdendo na sequência. Marcelinha foi na caneta. Acabou acertando ali a Marcelinha na sequência a Nonato. Sâmia. Volta o jogo até a Ludi. Aí a bola errada para Sâmia. Nonato ficou com a sobra. Já lançou a Alane. Vai receber com liberdade. A Lude voltou com tudo ali para fazer o corte. É escanteio para o Ceilândia. Tinha a chance ali a Alane de dar o passe para a Tainã, mas a Lude voltou com tudo para fazer esse corte. Muito bem ali no corte, a Lude, conseguindo ali travar. Belo passe da Nonata. Nonato que faz sua primeira partida como titular, né, Tandes Candangão? Ela que está tá vindo ali, vem na, na verdade da, da base da, da equipe do Ceilândia. Começou aí pela equipe em 2018, teve passagem também pelo futebol paulista jogando no Audax. Aí, Nonato, vai pra cobrança. Vai colocar a bola na área, já autorizada. Na primeira trave, olha o Dizinho para meio da área. Tira ele. Udi. Completa ali na sobra. Ficou sentindo ali a goleira. Milene. Só fazendo uma correção, falei dela estrear. Na verdade, ela não estreia. Ela foi titular nos outros jogos também. Mas foi muito bem ali a Milene nesse lance e acabou depois ali. Parece que ela, fez, é, parece que ela, ela é acertada pela jogadora de Ceilândia ali, que tentava o cabeceio. Marcou a falta ali o Matheus. O Ceilândia tenta chegar mais, né? A força da sua torcida agora que apoia ali. A torcida de Ceilândia tenta levar a equipe pra frente. E é o que eu falava, né, Antônio? O Ceilândia precisa ficar menos. As meninas precisam ficar menos nervosas, colocar um pouco mais a bola no chão e jogar a bola, né? As atletas são um pouco nervosas ali, principalmente na parte da marcação. Isso acabou já até gerando o gol do Sobradinho, mas o Ceilândia conseguiu já equilibrar um pouco mais o jogo. E o Sobradinho agora mais se defende, A gente vê o Sobradinho todo recuado no seu campo de defesa. Chute da Luana. Rebateu a defesa do Sobradinho, a bola vai voltando ali para a própria Luana, pressionada pela Emanuele. E aí ela faz o recuo até a Valéria. Valéria acha bem a Amanda. Recebe a camisa 16. Chega a Regiane na marcação. Ela tenta o passe ali por elevação. Tainã faz o domínio. Lança ali buscando a Nonato. Marcelinha faz o corte. A sobra é da Tainã. Tentou o passe para Alane. A bola vai direto para a linha de fundo. Eu tive a impressão aqui da Alane já está à frente no momento do passe. Mas de qualquer forma, tiro de meta para o Sobradinho. Ela estava impedidaça ali, mas acabou que o Sobradinho teve a vantagem, né? A bola já sairia ali por tiro de meta. Então vai cobrar ali a goleira do Sobradinho. Cobrou ali buscando a Rejane mas o passe não saiu legal. Deu o arremesso lateral de graça para o Ceilândia. Nonato. Aí o domínio da Rafa. Tentou o passe à frente. Foi bloqueada pela Marcelinha. Na insistência, colocou a bola pela linha lateral. Passe de bola, portanto, é do Sobradinho. Aí a Rejane. Passe à frente. Chega a Rafa para fazer o corte mais uma vez. Aí a Rejane, Agora o corte foi da Amanda. De sobradinho vai avançando de lateral em lateral. Mais uma vez. Está chegando ali a Regiane para colocar a bola em jogo de novo. o jogo está parado ali. A goleira Milene está apontando alguma coisa ali para a arquibancada. Algum problema ali na arquibancada? Pelo que eu tentei fazer a leitura labial, Antônio, alguém tá, alguém tá falando alguma coisa dela ali. Eu espero que não seja um caso de racismo, né, Antônio? Porque infelizmente isso já acontece, isso às vezes acontece, né? Principalmente de futebol feminino. Espero que não seja isso. O racismo o... Ou racismo, ou machismo, espero que não exatamente. seja Exatamente. Nenhuma dessas situações absurdas que, infelizmente, a gente ainda vê no futebol. É, isso vai, eu acho que ele, inclusive, vai chamar a Valéria ali, que é a capitã, as justamente para disso. duas capitãs, falar disso. né? A Eliud e a Valéria. Chamou ali as duas capitãs, Eliud e Valéria. E é triste, né, Antônio, ver que isso, se realmente for isso, que isso ainda aconteça no futebol, né? A gente precisa extirpar do nosso futebol qualquer tipo de, de racismo, qualquer tipo de machismo, qualquer tipo de homofobia. Isso precisa ser extinto do futebol. A gente tem que ver apenas o espetáculo, o futebol. Espero que não seja mais um desses casos tristes para marcar de forma ruim aí o nosso futebol feminino, que vem crescendo cada vez mais, né? A gente vem vem é, acompanhando o desenvolvimento do nosso futebol crescendo, as equipes é, investindo, evoluindo cada vez mais. para, infelizmente ver essas coisas acontecendo. Tomara que não seja isso, mas pelo que o Matheus vai relatar ali, foi alguma coisa muito séria, viu, Antônio? É, exatamente. Agora ele vai conversar ali no banco. Do Ceilândia. O torcedor que tinha inclusive subido ali no alambrado já foi retirado ali pela segurança, que pede que ele saia da arquibancada. Isso ele ainda não fez. E aí o Matheus de Moraes agora sim vai autorizar o reinício da partida. No intervalo a gente vai tentar buscar essa informação para você trazer o que aconteceu realmente neste momento do jogo. Aí Amanda, protegeu, e colocou a bola para dentro da área. Tirou a Rafa. Aí a briga pela bola. Vitória faz o lançamento. Nonato toca na bola, ela ia chegando pra Alane. Reclamou ali porque a Nonato tentou o domínio e a bola acabou escapando. Aí pra bola, a Rejane. Briga ali a Jéssica. Carrega pelo meio. Chega na marcação a Tálita. A bola sobrou. Fica com a posse de bola o Ceilândia. Vai carregando ali a Michele. Tentou o lançamento. Lude no meio do caminho. Faz o corte. Fica com a bola o Sobradinho. Tenta avançar pela direita. Foi para o chão. Falta marcada. Falta da Mi. O árbitro conversa ali com ela. Pede calma para a jogadora do Ceilândia. Que agora vai ali para ajudar a sua adversária em campo ali. Companheira de trabalho. A se levantar 27 minutos, primeiro tempo de jogo. Sobradinho vai vencendo 1 a 0. Gol marcado pela Sâmia aos 12 na cobrança de pênalti. Olha a recuperação de bola do Ceilândia. Agora a falta da Drica ia puxando o contra-ataque ali. A Tainã, falta da Drica, e agora o recado foi para ela de que acabou. É uma Matheus está mais apaziguando ali a, a situação. É, não deu cartão no lance anterior nem nesse também. Está tentando mais controlar o jogo ali. Até mesmo como a gente falava, né o time de Ceilândia estava um pouco nervoso. Agora o Sobradinho também fazendo uma falta que poderia ser passível de cartão. O Matheus interpretou que não. Tentou ali até conversar e falar: chega, vamos, vamos jogar a bola e parou com essas faltas. Né? Vai ter cobrança o Ceilândia para colocar essa bola na área do Sobradinho. Faz sinal ali que tem que esperar o Matheus apitar. Já apitou, já autorizou a cobrança. Vai para a bola tálita. Vai direto para o gol, Milene! Faz a defesa, Milene! Coloca a bola para escanteio! Primeira chegada com mais perigo do Ceilândia, aos 28 minutos. Já estamos aí com 29 e vai ter a cobrança do escanteio. Já já o Rômulo comenta. Já autorizou a cobrança. O Matheus de Moraes. Vai a bola para área mais uma vez. Levantamento na primeira trave. Subiu ali a para fazer o corte completo. Lud, coloca a bola pela linha lateral. Romulo Maia. É uma defesa importantíssima ali da Melena. Bola veio de uma forma muito alta ali, mas caiu muito rapidamente ali no gol. E ela fez a defesa, colocou o escanteio. Fez o certo ali, né? Não tem. Olha a, a bola achado. pra dentro da área. Milene de novo. Saiu ali para dividir com a Lani. Deu um soco na bola, tirou da área. Tenta sair o Sobradinho Abre a jogada pela esquerda com a Regiane Chega na marcação, Amanda A bola sai pela linha lateral Agora sim, Romulo Completando ela, depois ele saiu muito bem ali do gol também Fez o certo, né? Fez o correto, não tentou encaixar Socou a bola pra fora e depois saiu bem ali do gol Boa partida até aqui da Milena Goleira da equipe do Sobradinho Aí a Jéssica Emanuele tentou o passe pelo meio da defesa, buscava a Taini, sai do gol, a Valéria fica com ela. Federação de Futebol do Distrito Federal, gestão Daniel Vasconcelos, valorizando cada vez mais o futebol feminino do DF. Aí a vitória. Passe de nada ali buscando a Mia. Rafa, recebe, chega na marcação a Eliud, Rafa insiste, Eliud toca na bola, ela fica com a Rafa, que trabalha o jogo pelo meio com a Vitória. Aí a Vitória vai carregando a bola. Olhou para frente, tentou o lançamento, bola para ninguém. Vai ficar tranquilo ali para Milene. Aí a Milene esperou a chegada ali da Taini. Para poder ficar com a bola. Chutão para frente, buscando ali no meio a Eliud. A bola passa por ela, chega a Luana, faz o corte. A Lud deixa a bola passar para ganhar o lateral. Posso de bola do Sobradinho. Aí a Lud. Emanuele tentou domínio, não conseguiu. Recuo de jogo ali até a Valéria. Vai ser pressionada pela Taíne. Abriu o jogo ali para a Luana. Não conseguiu evitar a saída. Tentou, dominar a Luana. É lateral para o Sobradinho no campo de ataque. Cobrou a bola ali a Lud. Chega a Luana, faz o corte, dá um chutão para frente. A bola sai pela linha lateral de novo. Mais uma vez a posse de bola do Sobradinho. Pede para mais atrás ali para fazer a cobrança. Ela já joga com a Eliude. Bola quase escapou ali da Eliude, que tem que recuar até a Milene. E vai ali na velocidade. A Tainã. Milene tem que colocar para o lado de qualquer jeito. Não deu para a Rejane. Posso de bola do Ceilândia. Irla com pressa. Já cobrou rapidinho ali a bola para Tainã. Ela faz o domínio. Vai para cima da marcação da Tuane. Ainda a Tainã tentou o passe para Irla. Chega Marcelinha, ajuda ali na defesa. Faz o corte posse de bola do Ceilândia. Vai pro arremesso ali a Amanda. Nonato. De novo a Amanda, tentou a bola para dentro da área buscando a Lane. chega ali para fazer o corte a drica e a Lani chegou no corpo, comete a falta. Posse de bola do Sobradinho. Vai se ali o Sobradinho agora para cobrança. Sobradinho vai vencendo 1 a 0. Vai ficando com a vaga na semifinal e vai ganhando o direito de representar o Distrito Federal na Série 3 do Brasileirão. Aí a Rejane. O passe pelo meio com a Marcelinha. Recebe de novo. A bola acabou passando por ela. Vai ficar pra Amanda. Chegou pressionando ali a Rejane. A bola saiu. Pela linha de fundo é tiro de meta para o Ceilândia. Ana Camila também aqui com a gente. Muito obrigado pela companhia e pela audiência de todos. Aí a Luana está pressionada pela Emanuele. Tenta escapar ali, fica sem espaço o zagueiro. Chute para frente. bola bateu na Jéssica. Arremesso lateral é do Ceilândia. Já cobrado pela Mi. Buscando ali a Lani. Tenta o domínio, coloca a bola no chão. Chega a marcação para cima dela. Conseguiu o passe à frente, passe errado. Ludi faz o corte, mas a bola sai pela linha lateral. O jogo teve uma queda, né, Antônio, de, de profundidade, de, de, de jogadas criadas, as duas equipes fazendo um jogo muito mais pegado no momento, o jogo que acabou sendo um pouco mais faltoso. E aí acabou teve um pouco menos de oportunidades. A gente teve como a última aquela finalização que a menina defendeu muito bem para fora. Mas o jogo caiu um pouco ali, o nível, ficou um pouco mais travado. E pro o Sobradinho isso é bom, o Sobradinho tá vencendo, por enquanto vai conseguindo aí garantir essa, essa vaga na 3, como você falou. Ganhando o direito de representar o time do Distrito Federal, lembrando que ano passado foi o Capital, né? Que representou bem a, o Distrito Federal na Série A3. E vem ali o Ceilândia para cobrança de lateral. Bola já cobrada. Chega ali pra Drica. Parece para fazer o corte. Jéssica. Deu um chutão ali para frente. Sobe a Luana. Escora de cabeça. Tenta colocar a bola no chão Ceilândia. Aí a Mi chega. Chega a Jéssica rasgando, toca para frente. A bola fica nos pés da Thalita. Thalita tenta o lançamento. A bola para Nonato. Muito forte, vai chegando para Milene. Fica com a bola ali. A goleira do Sobradinho. Já saiu jogando ali com a Eliud. Lud passe pelo meio para Samia, ficou muito curto, recupera o Ceilândia. Vai chegando ali a Lani. O passe para Tainã, limpou a marcação, rolou para a Lani. Bola muito forte, ela evita a Levita saída pela linha de fundo. Ainda a Lani, tirou a bola da Lude, bateu cruzado, Milene! Foi no cantinho para colocar essa bola para fora. Quase, quase o um empate do Ceilândia. Primeiro passe que não saiu tão bom assim da Tainã. A Alane brigou pela bola, chutou no canto. A Milene teve que colocar para escanteio. Mais uma boa defesa ali da Milene. Milene, que é irmã também de um outro excelente goleiro, né? Jane, Jane Belém, que estava no Minas Brasília, agora está no Futebol de Portugal. Estava no Legião ano passado, jogando a 3. E agora está aí defendendo o gol do Sobradinho, Antônio. Mais uma vez a Nonato ali para cobrança. Tá caído ali a Alane. Caída não, né? Agachada ali dentro da área. O pessoal pega uma água ali para ela. já tá de pé agora a atacante do Ceilândia. Vai autorizar a cobrança Matheus de Moraes. Já apitou. Donato, jogada ensaiada. Bola para dentro da área. Tentativa do desvio. Quem chegou foi a Tuani, Fez o corte. Briga ali. Alude. Ela contra a Mi, colocou a bola para fora. Lateral é para o Ceilândia. Aí a Mi. Bola com a Irla. Fez o domínio. De novo com a Mi. Foi para a linha de fundo, tentou o cruzamento. Drica faz o corte. Vai brigar ali a Irla para ficar com a sobra. Tentou o passe para dentro da área. Já ia voltando ali a Lânia. A bola ficou de graça para a goleira Milene. Aí a Lani chegou na marcação, ela pega a bola e vai sair jogando tranquilo ali a goleira do Sobradinho. Jogando ali com a Drica, aí a é Ludi. Samia. De novo jogando na direita com a Ludi, chega a Irlanda na marcação, ela trabalha com a Hollywood. Volta o jogo, Drica recua até a goleira Milene. Milene, toca de lado, buscando mais uma vez a Drica Encosta para o ela prefere o passe à frente Boa bola para o Lud Já vai levando o time pro campo de ataque Chega agora a marcação em cima dela O passe pelo meio, é para a Chega rasgando ali a Amanda para fazer o corte Mas a sobra da Emanuele Ameaçou o chute, prendeu, tocou de lado Lude encosta ali o Lud Olhou para a área, tentou o lançamento para a Chega rasgando ali a Amanda Queria mais um pênalti sobradinho já já o Romulo comenta. Alane, briga pela bola, ficou com a sombra. Tem a chance do passe, fugiu da falta, rolou para Tainão, Ceilândia, vai chegando, Tainan bateu. Milene. Em dois tempos a Milene para fazer a defesa. A não chegou cara a cara com a goleira, bateu de primeira. E a Milene salvou o sobradinho, Rômulo Maia. É, foi muito bem a Milene, mas ela foi tentar encaixar e quase colocou ele para dentro, mas mostrou que tem rápida recuperação. Mostrou que se recuperou bem ali no lance consegue fazer a defesa. Vai pintar o cartãozinho amarelo depois, né? Porque a jogadora puxou claramente a Alane na tentativa do gol. Mas Alane foi muito bem, conseguiu se manter na jogada e achou um excelente passe, quase quase em parte do Ceilândia, Antônio. E agora mais um princípio de confusão ali. Vai ter cartão amarelo para a Irla. Cartão amarelo para a camisa número 10 do Ceilândia. E a Ludi está caída ali do lado de fora do gramado. 39 minutos, primeiro tempo de jogo. E aí, a Irla, momento que ela recebeu ali o cartão amarelo. Vai trabalhando o Sobradinho. Rejane recebe na esquerda. Chega na marcação a Nonato, chega também a Amanda. Amanda coloca essa bola pela linha lateral. Aí, a Rejane tentou passe ali pelo meio, faz o giro, Emanuele de frente para a área. Luana chegou na marcação, ela queria falta, mas a sobra da Sâmia, trabalhou com ele e o tentou a jogada para Taine dentro da área. Bola ficou tranquila para Valéria, que já tenta a ligação direta lá no ataque. Drica faz o corte no meio do caminho, fica com a bola, trabalha com a Rejane. Prende a Rejane na esquerda. Passou a Taine à frente. Ela prefere voltar o jogo, Marcelinha. Passe pelo meio, Eliud, linda jogada da Eliud, o chapéu pra cima da Rafa, fez o passe dentro da área, sai Valéria! Chega na bola antes da Jéssica. E só pra completar, Antony, o cartão amarelo ali da Irla, ela recebe porque ela estava atrapalhando a cobrança do lateral, né? Ela vai, né? não foi pela falta de antes, ela atrapalha é, a cobrança do lateral e leva o amarelo. Aí a Irla, tenta a ligação com a Tainã dentro da área, faz o corte do Completa Lud, coloca a bola pela linha lateral. Vai tentando chegar o Ceilândia. Vai tentando buscar o empate. Mi. Buscando ali na frente a Tainã. Foi para o chão, falta marcada. Mais uma chance, portanto, para o Ceilândia colocar a bola na área. Aí, Lané Antônio, que teve passagem pelo Crespon em 2019. Depois ficou um tempo aí parada. Não esteve nas últimas três temporadas e agora volta ao futebol feminino, volta ao Ceilândia para tentar ajudar é, nessa busca da vaga pela três. e vem fazendo um bom campeonato. na né? camisa 10 da equipe do Ceilândia vem, vem bem ele na competição, ela tem apenas 23 anos. E ajeita ali de novo a Thalita tá para cobrança. Já organizou ali a sua barreira a goleira Milene. São três jogadoras. Do Sobradinho por ali, autoriza Matheus de Moraes. Vai pra bola, Tálita, De novo a batida direta. Essa passa por cima do gol. Tiro de meta. Para o Sobradinho. 42 minutos. Primeiro tempo de jogo. A Sâmia marcou de pênalti aos 12 minutos. A jogadoria é a Drica. Passe de lado, a bola já chega na Regiane. Tenta o lançamento, bola para a Taini. Vai na velocidade ela contra Amanda. Chega primeiro a Taini, tenta levar para a linha de fundo. Foi na bola Amanda. Insistiu a Taini e Amanda coloca a bola para fora. Antônio. Oi! Nesse momento, Minas Brasília vai fazendo 4x0 no estrelinho, Real Brasília 7x0 na equipe do Legião. No momento, na, na classificação, Real Brasília ficando com 14 em primeiro lugar, o Minas também com 14, mas o Real Brasília com saldo de 16 a mais, deve ficar nessa primeira posição. É, o Sobradinho vai assumir na terceira colocação com 10 pontos, o Crespon fica em quarto com 8 pontos. No momento, Real Brasília e Crespon na semifinal e Minas Brasília enfrentando o Sobradinho. Maravilha! pelo Campeonato Candango da Série B, nesse momento nós temos Sobradinho 1, luziânia 2. Você falou 1, eu achei que você falava Sobradinho 1 a 0, mas então Lusiana é ganhando e por enquanto assumindo ali a liderança, não, não assume a liderança do grupo que precisava de saldo, né, mas vai chegando a, em pontos empatados e fica em segundo por causa do saldo. Falta para o Sobradinho, já autorizada a cobrança. Vai para a bola, Marcelinha, colocou na área, tira a defesa do Ceilândia. A Jéssica vai brigar pela sombra. Chegou ali antes da vitória, Jéssica, volta o jogo até a Chega a marcação para cima dela, protege ali da marcação da Mi, ainda Eliud. E aí ela coloca pela linha lateral, não quis saber de brincadeira. Estava pressionada, só tirou a bola ali Eliude. Trabalha ali o Ceilândia. Bola chega na Tainã. Faz o corte a Manoel. Despacha lá para o campo de ataque. Aí buscar a bola a Luana. 44 minutos. A gente fica de olho aqui para os acréscimos. Luana tenta o lançamento. Toca na bola ali a Sâmia. Não pegou direito. Alane fez o desvio. A bola vai ficar tranquila para Milene. Aí a goleira do Sobradinho, tranquila com a bola. Chutão para frente. Bola bateu ali na manda. 4 de acréscimo, vamos até 49. Eliude, Lude, Ficou com a bola. Sâmia. Volta o jogo, trabalhando ali com a Drica. A Drica prendeu ali para cima da marcação da Lani. Tocou na Sâmia, pressionada pela Irla. Volta o jogo até a Milene. Toca de lado para a Drica, pressiona o Ceilândia. A bola chega no meio, tenta sair o Sobradinho, o Ceilândia pressiona, vai tentar recuperar essa bola ainda no ataque. Subiu a Talita chega Emanuelis chega rasgando a Luana. Bola disputada, sai pela linha de fundo, apenas tiro de meta para a equipe do Sobradinho. Você está vendo aí de novo o lance, chega estourando ali a Luana e a bola vai pela linha de fundo. Milene Aituane Rejane tentou o à frente, foi bloqueada não evita a saída pela linha lateral a Nonato já vamos com 46 minutos o árbitro prometeu o jogo até 49 briga ali a Taini duas jogadoras na marcação, o último toque foi da Taini e ficou sentindo ali a Taini, caiu no gramado o árbitro manda seguir o jogo Rejane faz o corte E agora a Tainy já se levanta. Aí a Marcelinha. Passe para frente. Chega a Thalita. Rasga. Tira a bola ali a Drica. Bola sai pela linha lateral. Rejane. Vai recolocar em jogo. Tentativa ali do domínio da Jéssica. Chegam duas na marcação, ela trabalha com a Rejane, acabou perdendo na sequência. Nonato, está pressionada. Nonato, fica com a sobra Jéssica. Carrega a bola para o meio. Bom passe, buscando ali ele e Abre jogo já com a Lud. Chega a mim na marcação. Lude carrega a bola para o meio, já faz o passe, buscando Emanuele, está dentro da área, levou para linha de fundo, esticou demais. Tiro de meta para o Ceilândia. E tem cartão amarelo ali para Emanuele. Tá ali, tá. Recoloca a bola em jogo. Então, Emanuele, camisa número 20, cartão amarelo para ela. Sai jogando errado o Briga pela bola ali o Sobradinho. Que fica com a posse de bola. Rejane. Tentativa ali do domínio da Marcelinha. Bola foi pela linha lateral. Aí Amanda. Buscando a Nonato. Tentou o passe de lado ali para a Irla. Eliud aparece. Faz o corte de cabeça. Erra o passe ali a Sâmia. Nonato chuta em cima da marcação. A bola ainda sobra com a Tainã. Tenta o passe à frente. Tentativa com a vitória. Bateu em cima da marcação. Nonato desvia. A bola chega de graça para a Sâmia. Aí a Drica. Tenta o lançamento. O passe ali buscando a Marcelinha. Ela evita a saída pela linha lateral. Já faz o passe à frente, buscando o taini. ela contra a Thalita, ainda taini. Tá consegue achar bem a Jéssica, tem espaço para o chute, Jéssica para fora! Tiro de meta para o Celândia, buscou o ângulo ali a Jéssica, e essa bola passou perto, Romulo Maia. E ela teve toda a liberdade para parar, ajustar a bola, ajustar o corpo e bater como ela queria, bateu muito bem ali na bola a Jéssica, Antônio, mas a bola acabou subindo um pouco e acabou saindo... Mais outra grande chance ali da equipe Sobradinho que vai tentando ali igualar as ações ofensivas, né? Viu o Ceilândia crescendo muito mais nessa reta final. E aí acabou tentando ali ela, mas acabou chutando para fora. Sobradinho já com a bola de novo e acabou. A pita Matheus de Moraes, fim de primeiro tempo no estádio Abadião. Ceilândia zero. Sobradinho um, gol da Sâmia de pênalti aos 12 minutos. Rômulo Maia, a sua análise do primeiro tempo no primeiro tempo que foi equilibrado, né, as duas equipes tiveram boas ações ofensivas, tiveram boas chances para abrir o placar. Mas o primeiro tempo decidido por uma bobagem que fez ali a goleira Valéria, que acabou não não consegui entender. Eu fiquei até na dúvida. Depois eu vou até dar uma olhada aqui no replay, se foi a mesma se foi a mesma atleta que tinha acertado ela sem querer no lance anterior. Talvez poderia ser alguma coisa nesse sentido. Mas de qualquer forma ela não precisava fazer isso, né? No nosso replay deu pra ver que ela estica o braço para frente acerta a jogadora realmente do Sobradinho. Então, um pênalti bem marcado pelo Matheus. E um, um, um lance né que acaba, por enquanto, custando até uma Série A3 pro Ceilândia, né? Porque esse resultado vai tirando no Ceilândia da Série A3 e vai colocando o um Sobradinho. Então, por enquanto, o jogo sendo decidido por, por aquele lance, né? E o Sobradinho, que não tem nada a ver com isso, conseguiu ali o seu gol. Mas as duas equipes conseguiram é, equilibrar, mas a partida tem mais ações ofensivas. Achei um jogo muito equilibrado. Não fosse aquilo ali, eu realmente... Acharia justo o empate? Acho que o empate no papel, no, no campo, né? Seria um placar justo, pelo que ambas as equipes mostravam nessa primeira etapa, Antônio. Maravilha. E portanto, análise de Romulo Maia. A gente vai para um rápido intervalo. Já já a gente volta com as emoções do segundo tempo de Ceilândia e sobradinho aqui na FFDF TV. Até já. Estamos de volta aqui no Estádio Abadião, intervalo de jogo para Ceilândia e Sobradinho. Sobradinho vai vencendo por 1 a 0 Gol marcado pela Sâmia aos 12 minutos. Gol de pênalti. As duas equipes vão voltando aqui para o gramado. A gente fica de olho aqui para ver se teremos alguma alteração. É, recebemos a informação aqui durante o intervalo, realmente, daquela situação que ocorreu com a torcida de palavras de racismo. É, vamos confirmar essas informações apurar aqui após o jogo inclusive com a súmula da arbitragem para que a gente possa trazer né ao longo aí da semana as informações corretas para vocês aqui o torcedor já não está mais presente aqui na arquibancada a polícia já se faz presente também então situação já resolvida por aqui no momento né com a retirada do torcedor mas é claro que essa é uma situação que vai ficar aí para a sequência Da semana para a gente acompanhar direitinho aí tudo o que ocorreu neste caso. Romulo Maia, os dois times voltaram e pelo jeito sem alterações. É, por isso, sem alterações ali, Antônio. Como você bem falou, né? Foi chamada a polícia, mas só chegou agora no intervalo. Ao que parece, o torcedor não está ali. Também é, existiu uma, uma possível ofensa a um dos membros da arbitragem, mas que não, não foi confirmado. Ele falou que não, não aconteceu isso mesmo e tudo mais. E que isso pare de ocorrer, né, Antônio? É, é triste, é lamentável, a gente tem que, em pleno 2023, a gente está discutindo isso ainda de racismo e todos esses crimes que, infelizmente, é, estão aí perante a nossa sociedade, infelizmente, tem acontecido ainda. Que a gente possa ver apenas futebol no segundo tempo, Antônio. É isso aí. Então vamos que a bola já vai voltar a rolar. Chega a hora! Bola rolando no Abadião para o segundo tempo de Ceilândia e Sobradinho. Vale vaga na semifinal. Vale representar o Distrito Federal no Campeonato Brasileiro da Série 3. Teve um choque de cabeça ali, hein? Subiu ali a jogadora do Sobradinho para fazer o corte. E acabou tendo um choque de cabeça. Você viu aí de novo o lance. Tá sentindo ali a drica, mas agora já vai se levantando. Felizmente nada mais grave ali com a camisa número 5 do Sobradinho. Então o Matheus de Moraes vai recolocar a bola em jogo. Bola ao chão já tá colocada para frente ali buscando a Jéssica tenta passar no meio de três jogadoras chegou a Irla cometendo a falta uma outra situação que a gente descobriu aí no intervalo Rômulo Maia que é Luana camisa número três do Ceilândia. foi tirar ali a camisa térmica acabou recebendo cartão amarelo porque estava dentro de campo quando tirou ali a camisa aquela malha térmica né que as jogadoras usam por baixo da camisa Eliud colocando a bola para dentro da área. Tranquilo ali para a goleira Valéria. Nonato. Faz o passe à frente, buscando ali pelo meio a Irla. Achou bom passe. É para Tainã. A Alane já está no meio da área. Tainã tentou. Chute cruzado. A bola passou na frente da Alane. Ela vai buscar. Pode tentar o passe atrás. Vai para cima da marcação da Lud. Acabou perdendo. A sobra do Sobradinho. Que é quem tenta sair na velocidade agora com o Emanuele. Toca de lado para Sâmia. Aí vai correndo ali. Pela ponta Regiane. Volta o jogo. Marcelinha. Aí Sâmia. Bola com a Drica. Abre a jogada para Lud. Eliud. Ele ainda jogada ali da Eliud. Faz o passe para Lud de novo pela direita. Tenta colocar a bola na entrada da área. Passou pela Luana e chegou para Valéria. Então, corrigindo o Romulo, você falou que é para a camisa 4. Então é pra Tálita. Tálita camisa 4 do Ceilândia. É, tava nessa confusão, né? Que na primeira relação ela tava com a 2, mas ela, na verdade, está com a 4. Então foi a Tálita que, que tive ali o cartão. Ela... Foi ela que levou o cartão ali aos no nove minutos do primeiro tempo, exatamente. Perfeito. Aí a bola para frente fez o corte ali Posse de bola do Sobradinho. Regiane tentando ali, Emanuele. Mais uma vez chega o Ceilândia para fazer o corte de novo arremesso lateral que favorece o Sobradinho ali no seu campo de defesa. E aí o Ceilândia avança. Faz o corte nonato. Briga por ali a Tainã. Bate-rebate. A bola voltava para ela, mas não conseguiu alcançar. Mais um lateral para o Sobradinho. O jogo vai ficando parado ali naquela lateral. Aí a bola para frente. Tem Dizil, da Taine. Vai sobrando com a Luana. Jogou em cima da própria companheira ali, a Luana. É a lateral para o Sobradinho. Vai avançando agora. Rejane. Buscando ali a Marcelinha. Ela faz o domínio, coloca a bola no chão. Chega a marcação para cima dela. Ainda prende. Abre a jogada agora com a Lud. Lud tenta a ligação já lá na frente. Buscando a Jéssica. Antecipa ali para fazer o corte a Mi. Coloca a bola pela linha lateral. Novo arremesso lateral para o Sobradinho. Agora pelo lado direito do seu ataque. Antônio. Oi. Um detalhe que é curioso, a gente falou no primeiro tempo. Eu fui confirmar e foi isso mesmo. O primeiro choque aos dois minutos, é, naquele, naquele lance com, com a Valéria, só, só completando. Já Olha o completo. recuo ali, perigoso, chega a Milene, a Tainan ia chegando ali para cima dela, o recuo perigoso da Tuani. Naquele lance com a Valéria completando, quem acerta ela sem querer aos dois minutos é a Emanuele. E depois, quando a Valéria atinge a jogadora dentro da área, foi a própria Emanuela. Então, pareceu meio que um revide mesmo. Dez minutos depois, mas pareceu um revide. Que foi quando a Valéria acabou fazendo o pênalti, que teve o gol do Sobradinho. Só essa curiosidade que realmente foi a mesma atleta. Aí, a Tainan, todos os detalhes, portanto, aqui na transmissão com Rômulo Maia. Falta a favor do Ceilândia, tem a chance de colocar essa bola na área. Vai ter a chance de colocar a bola na área, portanto, mais uma vez. Preocupação ali para Milene. O árbitro vai indicando ali a distância correta para a barreira e quem vai para a cobrança é a Nonato. Fica esperando ali a autorização do árbitro. Apita Matheus de Moraes, vai para a bola no Nato. Coloca a bola na área, desvio da Thalita, Luana. A bola acaba saindo fraquinha ali para Milene. Já faz a defesa goleira do Sobradinho. Aí a bola vai escapando vai saindo pela linha lateral. Posse de bola do Sobradinho, tem mais uma chance de avançar ali pelo ataque. Já vamos aí com seis minutos, segundo tempo de jogo. Sobradinho vai vencendo, vai ficando com a vaga nas semifinais, vai passar em terceiro lugar. Mantendo o placar. E vai deixando o Crespão em quarto. Crespon que folga na rodada, está classificado. Aí a Tainã. Rejane. Faz o passe para a Carrega pelo meio, Taine. Tentou o ali por baixo para o meio da área. Faz o corte Luana completa, a tálita. Lembrando que um gol do Ceilândia aqui muda tudo. Um gol do Ceilândia. É o Ceilândia quem avança. Só que aí na quarta posição. E nesse momento, Antônio, ainda temos 4x0 para o Minas Brasília, só que o Real fez o oitavo. Então, 8x0 o Real. O Minas fez o quinto também. Então, é porque tá, tá saindo gol demais aqui. Só, só não sai muito gol aqui. Mas nos outros jogos estão saindo, saindo mais gols. Então, 5x0 Minas e 8x0 para a 0 pra equipe do Real Brasília contra o Legião. Duas alterações no Ceilândia. Sai a camisa número 8, Rafa, para entrada da 14 Bia. E vamos ver a segunda alteração. Então, sai a 8, Rafa, entra a 14 Bia. E sai também a Alane com a camisa número 25. E entra a Érica com a camisa número 20. Mudanças para buscar um pouco mais de fôlego, né, Antônio, na segunda etapa e também para ser mais incisiva ali, tentar chegar mais no ataque, tentar criar melhor essas jogadas da equipe do Ceilândia, que está precisando buscar melhorar essa criação para poder tentar esse gol de empate, que daria novamente a vaga na 3 para a equipe e também, claro, a vaga nas semifinais do nosso querido Candango Feminino. Tem mais um lateral ali no campo de ataque Ceilândia. De novo a para cobrança. Faz a jogada ali. Tentativa com a Irla. Bola acaba sobrando no meio. Ainda o Ceilândia. A Mia Mi abriu na esquerda. Já recupera a bola o sobradinho. Tentou puxar o contra-ataque. E falta. E vem cartão amarelo para a Bia. Princípio ali de confusão. A Talita chega ali para afastar sua companheira. Foi para cima ali a Thaíne. Não gostou da falta que cometeu a Bia. Vamos ver o que, é que vai fazer ali o Matheus de Moraes. Ele já tinha puxado o cartão ali. Pra mostrar pra Bia. É, não foi uma falta tão grave assim também, né, Antônio? Os ânimos estão quentes, é né? claro. Vale uma vaga na 3, vale vaga na semifinal. Os ânimos estão um pouco mais quentes ali. Cartão pra Bia, camisa 14. Mas foi uma falta de jogo. Falta, claro, ali de amarelo. Mas não, não precisava de toda essa, essa efe, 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 efemeridade ali. Toda, toda essa polêmica ali. Cartão amarelo também para Eliude. Então, cartão amarelo para Bia, camisa 14 do Ceilândia, que acabou de entrar, inclusive, né? E para Eliude, camisa número 8 do Sobradinho. Enquanto isso, Antônio, falando um pouquinho também sobre a segunda divisão do Distrito Federal, também organizada aqui pela Federação de Futebol do Distrito Federal. O Greval vai ganhando por 1 a 0 do Braslândia, vai conseguindo aí se recuperar na competição. E o time do Luciano faz 6x1 nesse momento, com os 5 gols de saldo que precisava, vai assumindo a liderança no grupo ali. Vai ficando em primeiro o e o Legião vai caindo para a segunda posição também com 7. Porém, a equipe do Luciano chega a 9 gols feitos, a 10 gols feitos, perdão. E a equipe do Legião vai ficando ali com 7. Deixa eu só atualizar aqui porque eu acho que saiu mais um gol. Exatamente, 7x1, por isso que está esses esse 10. 7x1 para a 1 equipe do Lusiane, porque eles tinham 3, eu acho que eu não estou tão ruim de conta ainda. <laughs> então, 7x1 para a 1 equipe do Lusiane e o Greval ganhando do Braslândia Resultado que vai equilibrando ali também no grupo A, esse Greval 1x0 no Braslândia E a bola já volta a rolar aqui no Abadião. Drica faz o lançamento. Tem corte ali da Amanda no meio do caminho. A bola vai sobrando com a Rejane. Ela e a Bia na jogada. Protegeu a Rejane para ficar com o arremesso lateral. Aí a Sâmia. Passe para frente ali buscando a Thaíne. Ela faz o giro, prende a bola, tenta a tabela ali com o Emanuele. Chega rasgando a defesa do Ceilândia. Tentou o domínio a Érica. Não conseguiu. Erra é mesmo o lateral para o Sobradinho. Você que está aqui com a gente, compartilha o link da nossa transmissão. Manda no grupo dos amigos, da família, pessoal que curte futebol. Chama todo mundo. Vamos prestigiar e valorizar o futebol feminino do Distrito Federal. Somos a quarta melhor federação ranqueada no país no futebol feminino. Falta que favorece o Sobradinho. Tem a chance de colocar essa bola na área. Já autorizou a cobrança, Matheus de Moraes. Aí. A bola curta. Tentativa agora do cruzamento. Olha o desvio. Tava ali no meio do caminho para fazer o desvio a Tainy, a bola acabou saindo pela linha de fundo, tiro de meta para o Ceilândia. Antônio, o Real Brasília chega aos, de, aos, do, aos, dez dígitos, não, aos dois dígitos, 10 a 0 contra a equipe do Legião, permanece 5 a 0 para o Minas por enquanto, mas o Real Brasília vai fazendo 10 a 0 ali na equipe do Legião, vai consolidando a primeira posição que já estava garantida, né? o time chega a 42 gols feitos. Aí a bola da Lude. Tentativa ali com o Emanuele, faz o corte a Luana. A bola cai com a Irla. Chega a Emanuele, insistiu na jogada, colocou essa bola pela linha lateral. Uma curiosidade apenas de momento: é que se o Real Brasília fizer mais dois gols, ele vai ter a mesma quantidade de gols feitos do segundo, terceiro e do quarto colocado, Isso Apenas aí. matemática. <laughs> o forte ataque do Real Brasília. Aí, Emanuele. Perdeu a bola na sequência. Bia. Volta o jogo trabalhando ali com a Thalita faz o passe pelo meio, passe errado da Thalita, deu Nos pés da Taine. Tentou a ligação ali com a Jéssica, teve corte no meio do caminho. Bola vai sobrando com a Amanda. Chega a Taine por baixo, faz o corte e coloca essa bola pela linha lateral. Já faz a cobrança ali, buscando a Érica. Tem na marcação a Rejane que desvia de novo pela lateral. Mais uma vez o arremesso é do Gato Preto. Amanda, Irla, faz o domínio, tá pressionada, tentou ligação à frente, Bia perdeu a bola pelo alto, Lude tentou o lançamento, bola para ninguém, Talita deixou passar para a bola chegar tranquila ali para goleira Valéria, tá jogando pelo meio com a Nonato. Abriu a Mi, recebe na esquerda, fez o domínio, a bola escapou. Lude tomou a frente, recupera para o Sobradinho. Já fez o passe buscando Emanuele. Vai para cima da Talita, a bola escapou. A Talita chegou rasgando. Deixou essa bola escaparia e Emanuele favorecendo ali o corte da Talita. Você viu de novo o lance. E aí vai chegando a Lude para a cobrança do lateral. Aí a Lud. Fica buscando ali a melhor opção de passe. bola vai passando por todo mundo. Sai a Valéria fica com ela. Bola para frente. Eliud faz o corte. Briga ali com a Irla. Insiste a camisa 10 do Ceilândia. Recupera a posse de bola. Tenta a ligação na frente buscando a Érica. Chegou ali para fazer o domínio. Chegou a Tuani cometendo a falta. Lembrando, então, nós nós destacávamos... Essa boa defesa que tem a equipe do Sobradinho, que tem no momento a terceira melhor defesa da competição, né? O Minas Brasil e o Real Brasília tomaram dois gols apenas, mas o Sobradinho está ali com quatro gols tomados, né? Fez apenas sete, mas a defesa vai funcionando muito bem. E vai sendo um dos pilares né? dessa, dessa boa equipe, que por enquanto consegue essa vaga na 3. Mas se tomar mais um, não vai adiantar nada a defesa porque acabaria eliminado. Mas por enquanto, Sobradinho 1 um a 0 e se classificando para 3. E a Thalita tá na cobrança. Vamos ver se vai arriscar mais um chute de longe ali da intermediária Tálita. Vai para a bola. Exatamente a cobrança direta Milene. Segura faz a defesa, fica com ela. E já vai tentar a ligação com o ataque. Buscando ali a Taini. A bola na velocidade. Luana chega pelo alto, faz o corte. Bola sai pela linha lateral, posse de bola do Sobradinho. Ceilândia chegou até esse jogo com duas vitórias, um empate e duas derrotas. Sobradinho com uma vitória e quatro empates. Sobradinho ainda não perdeu na competição. Thalita que também é bem jovem, né, Antônio? Apenas 22 anos. Também passou pelo paraíso do Tocantins 2021-2022. Algumas atletas dessa equipe né, estavam por lá. Olha o Sobradinho tentando chegar, bola para a área. Faz o corte ali a me. Bola cai com a Irla. Tenta puxar o contra-ataque. Tentou o passe ali buscando a Tainan, mas forçou demais. E aí a Ludi só protegeu. Acabou empurrada ali pela Tainan. Falta marcada, falta que favorece o Sobradinho. Tainan Foray se se desculpou com a... Com a Lud, né? Afinal, a Lud tomou a frente ali, ela acabou empurrando porque chegou na velocidade. Aí a Eliud se preparando para a cobrança, mas tem jogadora caída ali do Sobradinho, viu? Você está vendo aí na sua imagem? Vai se levantar agora? É a Mi. Mi, camisa número 6. Já cobrou Eliude. Drica. Recebe ali a Tuane. Rejane. Bola na frente buscando ali a Marcelinha. Chega a marcação para cima dela. Rejane. Acabou errando ali no domínio a Rejane. Chegou a Bia na marcação. Rejane ainda fica com ela. Tenta o passe o meio da área. Tálita. Faz o corte, mas a bola volta nos pés da Marcelinha. Aí a Eliude. Lude, pede na direita, já recebe, chega a marcação da Mi, ela tenta o passe, tentou ali a tabela com a Jéssica, chega a Luana, faz o corte e coloca a bola para fora, para fora ali da sua área. Samia, aí a Rejane, chega a Bia na marcação, ela volta a bola até a Sâmia. Vitória, chegou na marcação, a Samia abre a jogada de novo com a Rejane, tentou a tabela ali com a Taíne faz o giro. Emanuele tentou ali o chapéu no meio de duas jogadoras. Deu certa jogada. Abriu para Eliud. Bem a Mia ali na jogada para fazer o corte. Tenta puxar o contra-ataque. O passe com Tainan, Devolução de primeira. Chegou ali na frente a Mia. Lud por baixo. Acabou cometendo a falta. E é cartão amarelo para a camisa número 2 do Sobradinho. É a torcida do Ceilândia que está aqui no estádio, né, Antônio? Vai ali Gritando. E aproveitando para também tentar incentivar, aproveitando esse lance para tentar incentivar as suas atletas a buscar esse gol. Lembrando que um gol, nesse momento, daria a classificação para o para a próxima fase. Vai ajeitando ali para a cobrança Luana. 18 minutos. Segundo tempo de jogo, Sobradinho segue vencendo por 1 a 0 Gol da Sami aos 12 da primeira etapa em cobrança de pênalti. Luana na bola. Autoriza Matheus de Moraes. Luana vai fazer o lançamento. Bola ali na entrada da área. Tenta fazer o corte a Drica. Bate-rebate, a bola vai sobrando com o Emanuele. Deixou ali para a Rejane. Já tenta ligação à frente com a Taini, mas a bola bate na marcação e sai pela linha lateral. O árbitro pegou ali o toque, né? Na verdade, bola no chão, pegou um toque ali na tentativa do lançamento toque no braço. Exatamente. Rejane coloca a bola para frente, tenta o desvio à Taini. Bola passou por ela, não passou pela Amanda. Chega ali a Érica. Tenta o passe à frente, bola desviada. Rejane, chuta para meio. Quem fica com ela é Nonato. Tenta colocar a bola no chão, abre a jogada, é para mim. Lud, antecipa, faz o corte. Nonato insiste. Perde e ganha ali pelo meio. Jéssica fica com ela, recupera a bola para Sobradinho. Pediu na frente a manuel Ela prefere o passe pelo meio, faz o giro ali a Sâmia. Tinha a Taini. Lá na esquerda, ela prefere a Jéssica. Tentou o passe pelo meio para Emanuele e foi bloqueada. Recupera o Ceilândia, vai tentar o contra-ataque. A bola para Irla. Evita a saída pela linha lateral. Marcação em cima dela. Tentou o passe na entrada da área. É para Érica. Chega disputando por ali a Adrika Faz o corte. E aí a bola rolada para o lado. Muito forte na tentativa com a Tuane. Lateral para o Ceilândia. Irla já cobrou. Mas ficou tranquilo ali para Eliude. Faz o corte, coloca a bola pra frente. Domina a Thalita, coloca a bola no chão. Abre a jogada na direita. Bom passe com a Amanda. Tem espaço. Vai carregando a bola. Agora chega a para Pra cima dela. Amanda carrega a bola para meio. Tentou o passe. Teve desvio ali no meio do caminho da Drica. Recupera o sobradinho. Briga Bia. Recupera para o Ceilândia. Thalita chega rasgando por baixo ali contra a Érica. Contra a Jéssica, perdão. Ainda Thalita. Recebe a Mi. Vai carregando pela esquerda. Procura ali o espaço. Tocou para a Irla. Tentou abrir espaço ali para a batida. Chegou bem a Marcelinha. Fez o corte. A sobra da Bia. Abre a jogada buscando a Érica. O passe foi forte. A Érica vai buscar. Já chega ali antes da Lude. Protege perto da bandeirinha do escanteio. Ainda a Érica. Chegam duas na marcação. Evita a saída pela linha lateral. Protege ali a Tuana e a bola não saiu. Agora sim. E aí, é escanteio para o Ceilândia. Salto. Último toque da jogadora do Sobradinho. Só para destacar ali, né, Antônio, como a Lud foi inteligente né, de proteger a bola e não dar o corpo, porque a Érica queria o corpo dela para justamente fazer o pivô e girar em cima dela. Então, a Lud foi inteligente de tirar o corpo e ficar só ali na marcação. O time até ia tomar a bola, mas acabou cedendo o escanteio. Cobrança do escanteio. Bola para dentro da área. O desvio da Luana. Ainda tá viva. Érica evita a saída. Tocou de volta ali para Irla. Tentou o passe para Nonato. Alude bloqueou e novo escanteio para o Ceilândia. Agora é a Nonato quem vai para a cobrança. Está por ali também a Irla. O árbitro Matheus de Moraes está conferindo a situação ali dentro da área. E vai autorizar a cobrança. Vai para a bola Nonato. Já autorizada. Colocou ali no meio da área. Desviou a Érica. A bola vai sobrando com a tá Bate e rebate. Chega a Jéssica. Faz o corte. Quem fica com a sobra ainda é o Ceilândia. Tentativa do passe à frente. Chega estourando tudo por ali a Drica. Aí a Mi tendo que recuar até a Valéria. Estava pressionada ali. Pela Aninha. Aninha tá em campo, hein? Teve substituição e não vimos isso mesmo. A Taine saiu, saiu com a 18 exatamente. e entrou a Aninha. Só pra avisar que tem gol, Antônio. Sexto gol do Minas Brasília, que faz 6 a 0 sobre a equipe do Estrelinha. E o Lusiana tomou o segundo gol, então sai da liderança lá no Candango Sai B. Vai caindo ali para segundo lugar por causa do saldo de gols. Tentativa de chegada do Sobradinho. Aí, Emanuele. Voltou o jogo pra Rejane. Sâmia. Carrega a bola pelo meio, abre de novo com o Emanuele. Vai pela esquerda, tentou a batida. Olha a Valéria, soltou, escanteio! Escanteio para o Sobradinho. A Emanuele arriscou, a Valéria soltou. Quase essa bola entra ali no cantinho. A Valéria foi tentar encaixar ali, acabou falhando. Foi um pouco do que a gente falou no primeiro tempo da Milene, que também tentou encaixar, mas ela conseguiu reagir mais rapidamente valeve é quase, quase complica ali de novo o Ceilândia. Vai pra bola Eliud. Já faz o levantamento, bola na área. Segunda trave. Tenta tirar a defesa do Ceilândia. A bola está viva dentro da área. Completa ali a Irla. A bola vai sobrar com a Lud, vai arriscar de longe, para fora, soltou a bomba ali a Lud, essa bola passou perto, Romulo Maia. Soltou a bomba ali a Lud, quase faz um golaço, né, o Sobradinho reage um pouco, né, Antônio, apenas aos 24 minutos, mas Sobradinho chega um pouco mais, a Ceilândia vinha tomando conta das ações ofensivas, vinha chegando com maior propriedade ali no ataque, e o Sobradinho reage, tenta ali, Fazer o segundo gol para ter um pouco mais de fôlego também, né? Porque esse resultado muito apertado ali. Qualquer golzinho de qualquer lado ali pode mudar a situação. Irla tentou o passe à frente para a Erika. Bloqueou a Tuani. Voltou para Irla. Tentou o passe agora para A Tainã. Chega ali primeiro. A Drica. Faz o desvio. Posse de bola do Ceilândia. Já cobrado rapidinho. Tira a defesa do Sobradinho. Amanda desvia de cabeça, a bola vai sobrando no meio. Marcelinha protegeu bem, deixou a bola chegar até a Sâmia. Que faz o lançamento buscando a Jéssica. Vai na velocidade ela contra a Mi. Mi tomou a frente. E aí já subiu a bandeira ali. O assistente, pegando a falta da Jéssica. Posse de bola do Ceilândia. E tem jogadora caída. Me parece que a Sâmia caída ali no meio de campo camisa número 19 do Sobradinho. O jogo tá parado, o árbitro autoriza ali a entrada da marca para retirada da jogadora. Federação de Futebol do Distrito Federal, gestão Daniel Vasconcelos, valorizando o futebol feminino do DF. Segue ali a jogadora caída no gramado. Vai recebendo ali o atendimento. As outras jogadoras aproveitando aí para tomar aquela aguinha. Romulo Maio, o panorama da partida até aqui. Antônio, a gente vê um time tipo do Ceilândia que veio melhor para a segunda etapa, vem tendo melhores ações ofensivas, vem buscando ali o um empate para conseguir a sua, a sua classificação. Mas vem pecando ali, né? principalmente na criação de jogadas. Não vem conseguindo finalizar bem, não tem criado tão bem. Chega, até leva mais volume ao ataque, mas não está chegando também. Nesse momento a gente viu. A gente, eu vi ali o Matheus apontando alguma coisa ali, Antônio. Eu não sei se foi alguma coisa que foi jogada em campo. Ele apontou para o bandeirinho ali, eu fiquei na dúvida até. Mais uma para a gente poder entender, ou, ou se ele. Ou se era pito dele, mas na verdade me pareceu um objeto. Mas isso aí na súmula a gente descobre depois. E o time do Ceilândia vem melhor, né? Vem melhor na segunda etapa, mas ainda sem conseguir ser efetivo. Tem 20 minutos pra isso, né? Pra buscar essa vaga na 3. Irla. Passe pelo meio com a Nonato. Passou pela marcação. Vai carregando a bola. Chegou ali por trás. Emanuel e Manueli tocou na bola. Sobrou na tentativa ali. Da Mi. Bola chegando agora para Amanda. Encosta ali a Mi. Tentou o passe. Tentativa da jogada com a Tainan. Vai a bola para a área. Milene, tranquila, fica com ela. Chega ali a Érica, ela segura. Vai recolocar a bola em jogo. Chutão para frente da Milene. Luana faz o corte. Bola cai ali no meio com a Marcelinha. Trabalha com a Sâmia. Faz o passe ali buscando Eliúde. Antecipa ali para fazer o corte. Bem na jogada, do Nonato. Lindo chapéu. Faz o passe à frente. Na tentativa ali da jogada com a Mi. Acabou perdendo na sequência. Responde ali o Sobradinho com a Rejane. Emanuele. Faz o passe à frente. Tentativa ali, pra Aninha. A bola foi forte demais. Sai pela linha de fundo. Tiro de meta que favorece o Ceilândia. Aí a Thalita. Faz o lançamento. Tem corte da defesa do Sobradinho. Insiste o Ceilândia, recupera. Tainan abriu a jogada. Érica. Tainan passou para receber de volta pela direita. Bola foi muito forte, ela tem que buscar. Vai para cima da marcação da Tuane. Olhou para a área, tentou o passe, teve desvio, ficou com a Drica. A Drica coloca a bola para frente e aí o desvio no meio do caminho. Tá corrigir a informação, Antônio? Tá, Amanda, falo. diga. Eu, eu falei que o Lusiane lá na Série B perderia, mas não perde. Na verdade, ele também fica, ainda assim, tá com 7. Mesmo com 7 a 2 ainda assim, tem 7 gols de saldo, tá ganhando por 5. E acaba ainda ficando ali pelos gols marcados. Ainda vai ficar em primeiro ainda o Lusiane. Por enquanto, com esse resultado momentâneo, que tá lá de 7 a 2 E o Greval fez o segundo, viu, Antônio? 2x0 pra equipe do Greval. O grupo, lá também passa a ficar embolado. Mais um campeonato aí que vai ficando bem disputado ali nesse final. Os dois grupos ali. Vão pegar fogo nessas duas últimas rodadas. É, no grupo A, quem vai se distanciando é só o Planaltina, né? Hoje de manhã. Tem tá nove pontos, segundo colocado, chegando a quatro. Fica um empate aí da classificação. Aí a Rejane. Bola pra frente, buscando ali a Leaninha. Uma curiosidade, Antônio, sobre você Oi. falou sobre o grupo A, só comentando rapidamente. É, Samamba, César Samambaense, Riacho City, Braslândia, todos os três têm três pontos. E o Greval tem quatro pontos. Então. São quatro times ali claramente brigando pela vaga. E a Aruque, que está em último lugar do grupo, tem um ponto. Tem mais dois jogos, então a que também briga pela por essa vaga. Todos os times ali ainda na briga, diferente ali do, do grupo B, que a situação já ficou bem complicada para próprio Sobradinho, né? só que no masculino, e pro Botafogo, que tem zero, só podem chegar a seis. E nesse momento a gente já tem o Legião ali com sete, então vão se despedindo da competição ali os dois times. Falta que favorece o Sobradinho, tem a chance de colocar essa bola na área. A Marcelinha está ali na bola. Se prepara para a cobrança. Já saiu da bola para receber na frente. Marcelinha tem a chance do cruzamento! Gol! Tadinho! Bate mais forte emoção na torcida das Leões da Serra! Marcelinha! Ela foi na lateral, olhou para a área, bateu direto pro gol! Agora no Abadião, Ceilândia 0, Sobradinho a um. Passo da Série A 3. Da semifinal tem dois. Romulo Maia. Que golaço, Antônio ali, da equipe do Sobradinho. Mas vai ficar aquela pergunta: ela tentou chutar ou ela tentou cruzar? Fiquei na dúvida, mas isso não interessa para a equipe do Sobradinho que faz 2 a 0, coloca. Mais, mais do que um pé ali, coloca praticamente os dois pés ali nessa busca pela vaga na 3. Ceilândia agora precisa de dois gols. A situação ficando cada vez mais complicada aí para a equipe do Ceilândia, Antônio. Tenta chegar ali com a Irla. Briga pela bola. Passa à frente buscando ali a Tainã. Tira a defesa do Sobradinho. Nonato pediu pressa. Já vai para a cobrança do lateral. 31 minutos, segundo tempo de jogo. Ceilândia a zero, Sobradinho dois. Aí a Bia. Nonato. Tentou o passe ali com a Tainã. O manda seguir o lance. A bola sobra com a Nonato. Abriu a jogada. Tentativa ali da vitória. Chega a marcação da Jéssica. A vitória prendeu. Jéssica insiste. No bate-rebate ali, a bola sai pela linha lateral. A posse de bola é do Ceilândia. Ficou sentindo ali a Jéssica. Parece Cãibras, é exatamente. Ó, o movimento ali do. Das outras jogadoras que vão ali auxiliá-la. Movimento ali de Cãibras. E teremos alteração já já no Ceilândia. Agora, na verdade. Ó. Vai sair a camisa número 16, Amanda. Para a entrada da camisa número 11, a Júlia. Júlia Bose vem aí, portanto. No lugar da Amanda, já foi feita a substituição e segue ali o atendimento. Para a Jéssica, camisa número 10 do Sobradinho, que também faz uma alteração. Sai a Rejane com a 13. Vamos tentar ver ali quem é que entrou. Também a camisa número 11, a Ana Keila. Exatamente. Então saiu a Rejane com a 13 e entrou a Ana Keila com a número 11. Ana Keila que tem mais uma... Já tem passagem ali pela A3 e por enquanto vai conseguindo mais uma vaga lá, né? A Ana Keila sempre se destacando aí. Jogava ali pela equipe do Legião. Ó, tentativa de bicicleta. Belo lance, mas foi pra fora. E a Ana Keila que é uma atleta já bem conhecida aqui também no Futebol Distrito Federal, né, Antônio? Inclusive gamer também, né? Já ganhou o campeonato de FIFA aí e tudo mais. Tá sempre no mundo dos esportes, também nos esportes digitais. A Ana Keila que por enquanto vai... Conseguindo ali mais, um, mais uma vez uma vaga na três 3 dessa vez com a equipe do Sobradinho. Sobradinho que vai saindo mais uma vez com Emanuele. Foi pressionada ali, a bola saiu, lateral. Ana Keila, buscando Emanuele. Coloca a bola para frente. Luana faz o corte. Briga pela bola ali no alto da Emanuele com a Bia, a bola cai nos pés ali da Marcelinha, que já aciona Eliudy. Prende a bola Eliud. Chega a marcação pra cima dela. Eliud vai carregando pela direita. Passa a frente buscando ali a Aninha. Tentou o drible de corpo ali pra cima da Nonato. Bem a Nonato fica com a bola. Tálita limpou bem a jogada e recebeu a falta. Vai ter cartão amarelo pra Aninha, que acabou acertando ali a camisa número 4. Exatamente, cartão ali pra Aninha. Pela falta cometida e só citando também, né, Antônio? ele estava naquela equipe do Minas Brasília, que foi campeão da dois feminina, né, aquele grande título nacional que o Minas Brasília conseguiu naquela também fazer parte daquele grupo Lude, faz o corte, a bola bate na Bia sai pela linha lateral Posso de bola do Sobradinho aí a é Lude, colocando a bola pra frente, buscando ali a Aninha põe no corpo a Nonato, Aninha fica com a bola chega rasgando a tálita, a sobra é da Lude. Volta o jogo na defesa. Drica abre a jogada para Ana Keila. Com o espaço. Evita a saída pela linha lateral. Chega na marcação agora a vitória. Ela toca de lado. É para Emanuele. Tentou o passe pelo meio com a Sâmia. Chegou a Bia. Antecipou. Fez o corte. Aí a Júlia. Tenta levar o time para ataque. Emanuele chegou na marcação. Toma a bola para o Sobradinho. Ainda Emanuele. Deixa a bola com o Volta o jogo até a Lude. Passa a frente buscando a Ninha. Ela já faz o domínio. Coloca a bola no chão. Chegou na marcação a Irla. Ela toca de lado para Marcelinha. Pelo meio recebe a Eliud. De novo Marcelinha. Chega na marcação a Irla. Ela faz o passe, o passe ficou curto, saiu errado. Júlia já tocou na frente. É pra mim, invadiu a área! Lud por baixo, faz o corte. A Mi queria o pênalti. O árbitro viu a Lud indo apenas na bola. Fez o corte ali a Lud e acabou sentindo na sequência. Vamos ver de novo o lance. O passe da Júlia. A Mi invade a área. A Lud vem ali por trás e toca na bola, Romulo Maia. Só bola, claramente ali. A Lud foi muito bem. Muito bem também o Matheus Moraes, ele né, estava bem posicionado. É bom destacar também a arbitragem muito boa até aqui do Matheus Moraes. Estava bem posicionado. Jogou, a, a atleta só, somente jogou a bola ali para escanteio a Lud. Inclusive a Lud se aproveita, Antônio. Porque quando a Mi estava chegando, você vê que ela coloca o corpo um pouco mais à esquerda. Ela dá o espaço exato para a Lud chegar no carrinho e a Lud chega apenas na bola. Muito bem ali na marcação. E eu vou te falar, viu, Antônio? Que categoria ele dá lude, porque não é fácil chegar numa bola dessa e não cometer o pênalti. Foi muito bem ali pra acertar somente a bola. Depois ela acaba acertando o atleta, obviamente, mas primeiro acerta a bola. E aí a bola sai. Acho que escanteio ali, né? Pra equipe do Ceilândia, mas foi só na bola, não foi pênalti. Muito bem ali também o Matheus pra, pra não marcar. Deu apenas escanteio. É, e agora foi uma reclamação, lateral, perdão. ali? Porque as jogadoras tiraram a Lude de campo, as jogadoras do Ceilândia. Para o jogo continuar. E vai ter cartão ali, me parece que para o banco do Ceilândia. É um vermelho, viu? Algum auxiliar ali do Moacir Júnior. É, tá aplaudindo. Acho que ele reclamou antes e agora tá aplaudindo ironicamente ali. E aí acho que o árbitro não, não gostou disso. Olha o Ceilândia, Irla, coloca a bola na área, subiu a drica para fazer o corte. Quem vai ficar com a sobra? Luana, toca de cabeça. Bola vai caindo ali com a Mi. Eu acho que foi o Lucas Lago que foi expulso ali, mas depois a gente tenta confirmar. Foi algum auxiliar ali. Vai pra cima ali a Mi. Tentou o passe pelo meio com a Bia. Limpou a marcação. Abriu a jogada na direita. Júlia devolveu pra Bia na linha de fundo. Prendeu ali pra cima da marcação da Sâmia. Volta o jogo. Tenta chegar com a vitória. Bia. Trabalha o jogo ali com a Mi, já olhou pra área, tentou o levantamento a bola fechada. Milene. Foi pra bola, ficou com ela. Vai ter mais alguém ali que vai ser expulso? Me parece um gandula ali sendo expulso. É, gandula é, não é expulso, né? É convidado a se retirar. <laughs> e aí a Milene caída ali, goleira do Sobradinho, vai devolver a bola ali. Pro árbitro da bola ao chão. Bola rolando de novo aqui no estádio Abadião. Júlia por baixo fez o corte. Lateral segue para o Sobradinho. Vai para a bola na Keila. 38 minutos. Sobradinho vai vencendo 2 a 0, vai ficando com a vaga na semifinal, vai ganhando o direito de representar o Distrito Federal no Campeonato Brasileiro da Série 3 e vai avançando em terceiro. Nesse momento, nas semifinais, nós teríamos Real Brasília e Crespon, Minas e Sobradinho. Falando em feminino, Antônio, Real Brasília está fazendo 12 a 0 na equipe do Legião e o Minas Brasília também fez mais um gol lá o Minas Brasília 7 a 0 por enquanto na equipe do Estrelinha. Esses vão ser os um resultados femininos. E no masculino tivemos mais um gol do Lusiane, 8x2 para a 2, equipe do Lusiane. Tá, tá que sai gol lá, Antônio. O pessoal não tá, tá economizando, não. E o Greval, por enquanto, segue 2 a 0 lá pela Série B. Lançamento ali da Nonato. Chega Tuane, faz o corte, deu nos pés da Érica. Tem a chance do cruzamento. Eliud chegou por trás, cometendo a falta. Falta perigosa a favor do Ceilândia. Antônio, eu me equivoquei. Na verdade, enquanto eu falava, saiu o nono gol. 9x2 para a 2 equipe do Lusiane lá na Série B. Maior goleada do ano lá, né? Maior goleada do ano e na, na Série B, no caso. É, chuva de gols nos gramados do DF neste sábado. Amanhã teremos um jogo isolado do Campeonato Candango da Série B, com transmissão aqui da FFDF TV. Sespe, Samambaense e Riacho City. É, e sempre lembrando, né? todas as rodadas nós temos aqui, tanto o Campeonato Feminino quanto o Candango Série B, que estão acontecendo no momento, você vê tudo aqui na tela da FFTV, sempre. Irla na bola, são três jogadoras na barreira, autorizada Irla, fez o levantamento, a bola desviada pela defesa, chega Emanuele, dá um chutão para frente, Bia faz o domínio, tentou de longe, a bola vai para fora. Tiro de meta para o Sobradinho. Se a Bia acerta o gol, ele faz esse gol. Esse é um golaço, né, Antônio? Ele pega fogo também. Nós temos agora 41 minutos. Então a gente vê ali o time do Ceilândia precisando de dois gols. Se consegue um gol agora, aí com toda certeza o Sobradinha fechar a casinha. O Ceilândia vem de vez ali pro ataque. Vai tentar de novo o Ceilândia. Bola a área. Érica dominou! A... Ela e a Irla ficaram indecisas ali. ali chegou a defesa do Sobradinho para fazer o corte. Briga Bia. Recupera a bola o Ceilândia. Atuani ficou caída. Bola pra Júlia. Vai chegar na linha de fundo. O cruzamento da Júlia. A bola passou pela Érica. Passou também pela Tainã. E o árbitro para o jogo agora para ver ali a Tuane. Parece que ela empurra Ludd ali no lance, né? Alteração no Sobradinho. Sai a camisa número 20, Emanuele. E entra a 17, Lani Ramos. E a Valéria falou poucas e boas aqui para auxiliar, enquanto você não tá vendo na, na nossa câmera, nós estávamos aqui de olho. A Valévia até o meio de campo falar poucas e boas para o Bandeira aqui do outro lado. Portanto, o Emanuele com a camisa número 20 vai deixando o gramado para a entrada aí da Lani Ramos. Você já está vendo a Lani em campo? E lembrando que a Valéria já tem cartão, né? Naquele lance do pênalti que saiu o gol. Então, melhor tomar cuidado ali para também não... Não sei, esposa. Vai recolocar a bola em jogo, a Melene. 42 minutos. Bola para frente. Fez o corte ali a Irla. Chega a Sâmia. Dá um chutão na bola. Vai brigar a Aninha. Ela contra a Thalita. Lude, Escora de cabeça. A bola vai chegando na Lani. Briga pela bola ali com a Nonato. Melhor pra camisa 7 do Ceilândia. Faz o passe à frente, mas a bola fica com a Marcelinha. Eliude protege, chega a Tainan, briga. Eliude consegue fazer ali o recuo. Drika, Lani encosta a Ludi, bola pra ela, tentou um dois ali com a Ludi. A bola acabou saindo pela linha lateral. Coloca a bola pra frente do Donato. Eliude faz o corte. Aí a bola pra Érica. Chega a Drica. Toma a frente, protege ali porque chega também a Júlia. Coloca a bola pela linha lateral, não quis saber de brincadeira. Aí é Nonato. A Júlia encostou por ali. Tem um pouco mais atrás a Irla. A bola vai para a camisa 10. Irla. Faz o domínio. Volta o jogo trabalhando ali com a Thalita. Tem do lado dela a Luana. Já faz o passe. Levando a Luana lá para a ponta direita. Pisou na bola, voltou para buscar. Faz o lançamento, bola para dentro da área para Tainã, bola foi fechada demais, a Milene fica com ela. E gol do Minas Brasília, Antônio, 8 a 0 para a equipe do Minas contra a equipe da Estrelinha. Não vai mudar nada a classificação, mas o Minas aumenta o placar. Vamos chegando a 44 minutos aqui, o Sobradinho vai ficando com a vaga. E segue invicto na competição também o Sobradinho. Aí chegando a duas vitórias e quatro empates. Samia. toca a bola de lado. Ana Keila. Impedimento já marcado no ataque do Sobradinho. Tava caindo por lá. Alude. Aí a é Talita coloca a bola para frente. Tentativa da jogada ali com chega a defesa, faz o corte, lateral que favorece o Ceilândia. Você falou de invencibilidade, né, Antônio? A gente vai chegando às semifinais com Real Brasília, Minas e Sobradinho. Três times invictos. O Ceilândia vai chegar na semifinal, mas perdeu dois jogos. Mas mesmo assim fica ali com oito pontos no Crespon, momento. Né? Em é, o Selândia, Crespon, né? Ceilândia não, Crespon. Perdão, Crespon. Fica ali com oito pontos na quarta colocação, como a gente já falou nesse momento. E é, se mantiver esses dois a zero do Sobradinho, Real Brasília, que passou em primeiro, pega o Crespon, que ficou em quarto, e o Minas Brasília, que ficou em segundo, pega o Sobradinho, que ficou na terceira posição. Mais seis, vamos até 51 no segundo tempo. Tenta trabalhar ali o Ceilândia, já recupera a bola o Sobradinho, Eliud, faz o passe, buscando ali a Sâmia, tem espaço, vai avançando no campo de ataque, abriu a jogada com a Lud, vem pela ponta esquerda, Lude para a bola, perto da linha de fundo, fez o drible e foi pro chão! Me parece que apenas lateral, exatamente indicou ali o Matheus de Moraes. Foi por baixo ali para fazer o corte a Mi. Perfeita a na jogada. Chegou bem ali para conseguir colocar essa bola para a lateral, perdão. Foi só bola. Vai pra cobrança ali, a Ana Keila. alude segue caída no gramado. Parece estar com câimbras ali a Lud. É, só fazer uma correção. Eu falei no lance anterior da, da Mina, na verdade foi a Lani que fez o corte ali para a lateral. Segue ali a Lud em campo, não precisou sair e já faz a cobrança do Sobradinho. Tentativa com a Ana Keila, leva para a linha de fundo. Vai tentar o passe para dentro da área, chegada do Sobradinho. Para fora o chute da Aninha. Recebeu com liberdade ali, tentou o canto, mas acabou chutando para fora. Mais uma vez faz o corte o Sobradinho, não consegue avançar no campo de ataque o Ceilândia. Nonato. Júlia faz o domínio, chega a marcação em cima dela, novo lateral para o Ceilândia. Aí a Nonato precisa de dois gols o do Gato Preto. Irla, a bola para frente, briga pela bola ali a Júlia, vai sobrando para a defesa. Insistiu a Tuane, a bola sobrou com a Tainã, o passe para a Érica, devolveu para a Tainã, está dentro da área, tentou colocar no meio! Chegou rasgando tudo por ali a Jéssica. É escanteio que favorece o Ceilândia. Nonato. Se prepara ali para a cobrança. Já autorizada. Nonato faz o levantamento, a bola no meio da área, o desvio da Luana, tira a defesa. A bola vai sobrar ali com a Vitória. Ela ia lude na velocidade. Chega a primeira vitória, coloca a bola pra frente. Aninha não tocou na bola, ela sobra com a Bia. Na verdade, é a Mi por ali, chegou a Ana Keila, fez o corte. Agora sim a Bia. Já cobrou. Mi tenta a jogada ali pra cima da Ana Keila. Coloca o corpo na frente, protege. Chega também a Érica, insiste o Ceilândia. Levou pra linha de fundo o Érica. Tenta a jogada, não achou espaço pro cruzamento. Ana Keila coloca a bola pela linha lateral. Aí o Ceilândia tenta de novo. De novo ali pela direita. Chega rasgando a Tuânia. Novo escanteio para o Ceilândia. E só para informar, Antônio, no, na Série B, mais um gol do Luciane que faz 10 a 2, fazendo uma grande goleada e assumindo a liderança. Faltando duas rodadas aí para o final da primeira fase na Série B. No feminino seguem os mesmos placares. 8 a 0 Minas Brasília e 12 a 0 Real Brasília. Bola para a área do Sobradinho de novo. A tentativa da Júlia. A bola ia sobrando para a Bia, foi desviada antes. Ainda a Celândia, a bola direta para a área, Milene! Segura para fazer a defesa. Não solta a bola ali a é goleira Milene. Aí a é Drica. Lani Ramos. Tenta o passe pelo meio. Bola bateu na defesa, mas ainda sobrou com a Jéssica. Ela passa no meio de duas jogadoras do Ceilândia. Busca ali a Sâmia. Chega a vitória na marcação. Sâmia limpa bem a jogada. Tentou o passe à frente. Foi bloqueada e a bola volta para ela. Aí ela recua até a Drica. Abre bem a jogada. Bola para Ana Keila. Tem espaço para avançar na esquerda. Faz o passe com o Eliud pelo meio. A Marcelinha vai passando, o Eliud prendeu, tentou direto para o gol, a Valéria fica com ela. E um detalhe, né, Antônio, é que o Sobradinho foi uma das duas equipes que conseguiram tirar pontos de Real Brasília e Minas, né? Real Brasília e Minas venceram quatro jogos, empataram dois, e um desses empates foi com o Sobradinho. O Sobradinho na segunda rodada empata com o Minas Brasília 1x1, 1, na rodada anterior teve o 0 0x0 com a equipe do Real Brasília. Então o Sobradinho fez um jogo de igual para igual com, com duas Duas forças ali, né? Que estão Real Brasília na série A1, Minas na Série A2, vem fazendo um bom trabalho, assim como também contra, contra a equipe do Crespon. Real e Minas empataram, né? Então perderam pontos entre si e os empates também contra o Sobradinho, como disse aqui o Romulo. É, e o Sobradinho também empatou com o Crespon. Faltou estar esse 1 um a 1 um, no jogo que aconteceu na quinta rodada. Aí a bola pra frente, tentativa de tirando ali. Da defesa do Sobradinho. A bola volta no campo de defesa, Eliude. Estamos no minuto final. Segundo indicou Matheus de Moraes. Mais uma jogadora do Sobradinho caída. Apita ah, Matheus de Moraes! O Sobradinho tá na semifinal! O Sobradinho passa em terceiro lugar! vai disputar o Brasileirão da Série A3 em 2024. Sobradinho vence o Ceilândia por 2 a 0. Uma grande vitória das Leões da Serra. Conquistam uma vaga. Vão enfrentar agora o Minas Brasília. E você falava agora, Rômulo dos Empates. O Sobradinho não perdeu para nenhum dos semifinalistas na competição. Exatamente. Conseguiu chegar aí nessa próxima fase, garantindo pontos importantíssimos, né? Contra o Real Brasília, contra Minas Brasília e contra a equipe do Crespon. Três pontos que são fundamentais, né? Três pontos que fazem a equipe ficar um pouco à frente ali, consegue ficar à frente da equipe do Ceilândia, que acaba com sete pontos. A equipe do Sobradinho, exatamente três pontos acima do Ceilândia, Antônio. É isso aí. Vão fazendo a festa no gramado as jogadoras do Sobradinho. Conquistam uma grande vitória. Conquistam o direito de disputar a semifinal. Tem cartão vermelho agora. Me parece ali pra Thalita. Cartão vermelho pra camisa número 4, Cartão direto ali. Eu... Pra jogadora do Celândia que segue queria, reclamando. Eu queria pedir o câmera para justamente focar ali né, nessa, nessa confusão no meio de campo. Porque a Thalita tá falando várias, várias palavras, apontando o dedo com toda certeza vai ser relatado. E no ano que vem ela pode pegar a suspensão, né, Antônio? Porque se ela acabar sendo julgada e suspensa, é... ela pode acabar não, não jogando algumas partidas já do ano que vem. Isso é prejudicial, né? Eu entendo que tem a frustração da, da eliminação e tudo mais. Ela até vai cumprimentar as outras meninas agora ali do Sobradinho. E isso pode acabar pesando, né? Então... Tem que, tem que pensar um pouco em relação a isso. E sobre a, a equipe do Ceilândia, né? a gente falou dos três pontos fundamentais. O Ceilândia perdeu para o Minas Brasília na estreia né? por 6x0, e também perdeu para a equipe do Real Brasília por 9 a 0 na terceira rodada. Né? Então, resultados que pesavam e acabam atrapalhando o Ceilândia nessa classificação. Ainda conseguiu empatar com o Crespon, mas essas duas derrotas acabam atrapalhando né? são pontos que ficaram pelo caminho. E na que ver... poderia até ajudar a classificar. Na verdade, o um empate contra o Crespon na última rodada, se o Ceilândia tivesse vencido, estava classificado no lugar do Crespon. Então, teve duas decisões seguidas do Ceilândia aí, no um empate contra o Crespon, agora nessa derrota para o Sobradinho e acabou ficando fora da... das semifinais do campeonato, ficando com a mesma quinta colocação do ano passado. Exatamente, mesma quinta colocação mais uma vez para a equipe do Ceilândia. A equipe do Ceilândia aqui não consegue mais uma vez ali ir para a série A 3 é, vai vai ele ter que novamente disputar o Candangão e mas fez uma boa competição né acho que vale, vale destacar também que o time fez uma, uma competição boa que o time conseguiu um, um bom trabalho só fica sem a vaga né é claro que nesse ponto é, é lamentável para a equipe é, que com toda certeza queria conseguir chegar a três e o sobradinho chega com méritos né, Antônio? tanto sobradinho tinha ali no começo uma parceria, depois acabou desfazendo, refez ali, meio que repensou o campeonato, já próximo ali é o início, mas mesmo assim fez um trabalho brilhante. Conseguiu é, um, um grande trabalho ali para conseguir se reerguer, para conseguir chegar bem aí nessa fase final e chegar a três com méritos. Lembrando que, só, lembrando que Ceilândia e Sobradinho nunca ganhava o Candangão Feminino. O time do Ceilândia é o único que tem boas colocações, né, foi vice-campeão em 97, 2015, 2017, terceiro lugar em 2019. E quarto colocado em 2016, 2018 e 2020. Então, a equipe ainda tem algumas colocações ali melhores. O Sobradinho nunca ficou nem em quarto lugar, né? O Sobradinho nunca esteve entre os quatro. Chega pela primeira vez ali entre os quatro. A equipe do Sobradinho, pela primeira vez, chega na semifinal ali do Candango. Com esse, esse objetivo conquistado, né? Conseguiu acesso a três. E agora, claro, vai brigar para chegar na final do candangão. Claro que não é uma tarefa fácil, na enfrenta a equipe do Minas Brasília. Mas já mostrou dentro de campo que é possível, né, fazer um grande jogo contra também grande equipe do Minas Brasília. É isso aí, pessoal. Agradecendo então o Romulo Maia pela companhia e mais esse grande jogo aqui na FF da FTV. Agradecer também o nosso cinegrafista José Ricardo e também o nosso diretor técnico Maxwell Luciano. Muito obrigado a você pela companhia, pela audiência nesta tarde de sábado. Eu sou o Antônio Lacerda. Fico por aqui. Fique com Deus e até a próxima. Tchau.